José Janino Neto, eu nasci no Ceará, precisamente em Quixeramobim, no dia 3 de maio de 1946. Sou filho de uma família camponesa, trabalhei na roça até 14 anos de idade e tenho 11 irmãos, né? Sou o filho mais velho, meu pai faleceu, minha mãe está enfrentando uma situação de debilidade pela idade. E eu iniciei minha militância política a partir da chegada em Fortaleza. Antes de Fortaleza, você fez todos os seus estudos anteriores à universidade em Quixeramobim? Não, estudou? É o seguinte, eu fui alfabetizado pela minha mãe no município do Encantado, não é nem cidade, é um distrito do Encantado. E na época não tinha colégio público em Senador Pompeu, que é a cidade mais próxima. Apesar do Encantado ser pertencente a Quixeramobim. E aí eu fiz um exame de admissão para ter direito à bolsa de estudo. E passei no exame. Mas eu não tinha como estudar, porque eu tinha que morar em Senador Pompeu. Foi a partir daí que eu, nessa época eu tinha 14 anos de idade, né? Eu trabalhava na roça, e um padre celebrava missa no distrito do Encantado. Era um padre jovem, que depois ele vai construir Juventude Agrária Católica, JEC, JOC, JUC. E eu ajudava a celebrar a missa quando ele ia celebrar a missa no Encantado. E ele me convidou, depois de me conhecer, depois de muita conversa, para morar com ele em Senador Pompeu. Aí eu morava na casa paroquial, ajudava a celebrar a missa, era sacristão, coroinha, e tinha direito a morar na casa, a comer e a estudar, porque o estudo era público. Porque eu tinha passado na bolsa de estudo. Aí eu fiquei em Senador Pompeu até 64. Nesta época, eu entrei em contato com a Juventude Agrária Católica. Esse padre, com outros colegas dele, era do Concílio Vaticano II, era um pessoal, não era ainda a Teologia da Libertação, mas era um núcleo político do interior do Ceará que tinha uma visão progressista. E foi com eles que eu iniciei um esclarecimento político. Esse esclarecimento político me levou a participar de fundação de sindicato, fazer trabalho da igreja em Senador Pompeu, conhecer outras pessoas, inclusive na época que eu morava com esse padre, padre Salmito, João Salmito, eu conheci o encontro nacional da JEC, quando se realizou em Campina Grande, foi quando eu conheci o Frei Tito, quando eu conheci o Beto, o Frei Beto, quando eu conheci vários dirigentes da JEC, nesse encontro de Campina Grande, quando eu morava com o padre Salmito, porque eu era da JEC, JAC, Juventude Agrária Católica. Aí, de uma certa maneira, eu iniciei um esclarecimento político. A minha militância mais engajada se deu quando eu fui morar em Fortaleza, por iniciativa do padre João Salmito. Ele arranjou uma família de classe média que me adotou, que é para me poder ter direito a morar, a me alimentar e estudar. E eu fui para Fortaleza em 64, acompanhei o golpe de 64 como... Aí já na universidade? Né? Não, ainda não. Aí, como eu comecei a estudar muito, já com uma certa idade, eu fiz o supletivo, que na época chamava artigo 99. E fiz os exames todos em um ano, e já em 67 eu entrei na faculdade de filosofia. Ao entrar na faculdade de filosofia, eu comecei o meu engajamento político, porque eu trabalhava, na época, para sobreviver, eu trabalhava na IBM. O meu primeiro emprego foi na IBM como programador de computador 1401 de cartão, porque esse computador é de cartão. E eu trabalhava lá e militava na universidade, em 66, 67. O meu engajamento mais definitivo foi a partir de 67, quando eu vim para o congresso da UNE, aqui em Vinhedos, quando o Travasso foi eleito presidente da UNE. Eu até estava comentando isso com o Perli Cipriano. Foi em Valinhos que eu participei desse congresso em 67. Aí eu já estava, eu era presidente do Centro Acadêmico da Faculdade de Filosofia, né? Eu já estava preparando uma escolha política, que foi de 67 para 68. A minha convivência com o emprego e com a militância política estava gerando uma contradição. Foi quando eu comecei a participar das passeatas, das manifestações e trabalhava na IBM, né? Que era a principal multinacional de Fortaleza. Aí chegou uma contradição,
os dirigentes me chamaram para conversar e ofereceram uma alternativa, que era eu vir para o Rio de Janeiro para fazer um curso de programação. Já estava se preparando esses computadores de fita, sair do cartão, etc. E que eu saísse de Fortaleza e deixasse a militância política. Foi quando eu comuniquei que não tinha volta. E eu já estava fazendo uma opção política clara, no seguinte sentido. A minha cabeça até Fortaleza era filho mais velho, estudar, ser doutor e tirar a família do atraso, do campo. A partir de 67 eu fiz uma escolha, que a minha escolha era no sentido de entrar num projeto político, não para a minha família, mas para todas as famílias pobres, para todas as pessoas que viviam aquela situação. Aí eu fiz um engajamento 100%, não foi pela metade, foi 100%. Eu entrei na faculdade, fui para o centro acadêmico, do centro acadêmico eu fui para o Congresso da Uni, do Congresso da Uni eu fui para o Diretório Central dos Estudantes, do Diretório Central dos Estudantes de Fortaleza eu peguei duas perseguições políticas com prisão preventiva, e aí o processo depois a gente detalha. Então, mas só porque queria só esclarecer uma coisa, porque em outros depoimentos seus e quando falam da sua trajetória, né, política, se enfatiza justamente em 67, quando você entra na faculdade. Mas pelo que você está dizendo, a sua aproximação, mesmo que não tenha sido ainda de forma orgânica, mas ela antecede então a sua entrada na Antecede faculdade. para a minha relação com o padre João Salvito, com quem eu morava, a minha relação com a Juventude Agrária Católica, que eu acompanhava as reuniões, os sindicatos rurais. E quando eu vim para Fortaleza, em 64, eu acompanhei aquelas manifestações de 64. Inclusive, eu estudava no Colégio Municipal, gratuito, e teve uma manifestação no Colégio Municipal, da qual eu participei, mas era uma participação sem nenhum tipo de liderança. Eu conhecia as coisas de 64, o Sindicato dos Ferroviários, as manifestações na Praça de Alencar, na Praça do Ferreiro, enfim. Eu era um participante daquele clima político de Você 64. estava entendendo o que estava Já acontecendo estava entendendo o que estava politicamente, né? acontecendo. Isso. Agora, o que marcava a minha escolha, a minha cabeça, era o seguinte: eu vou fazer uma opção política que me tira, que era a missão minha, que meu pai insistia tanto, depois eu vou falar sobre isso, que era filho mais velho, saiu para estudar, vai ser doutor. E aquilo martelava a minha cabeça. E eu tive que sair dessa escolha e ir para outra. A minha escolha é um projeto coletivo, um projeto social, um projeto político. Isso acontece em 67, quando eu entrei na Faculdade de Filosofia. Genuíno, então aí ao entrar em 67, você vindo dessa influência católica da Jaque, né, da Juventude Agrária Católica, aí você entra na faculdade e há todo o debate na esquerda, do PC, de outras correntes surgindo. Aí como que foi a sua aproximação? De quais correntes Bem, você se eu aproximou? veja bem, eu tive um período, principalmente em 65 e 66, que foi um período pós-golpe de 64, foi um período assim de desmobilização, de uma espécie de crise da esquerda, de muito desânimo. Eu me aproximei muito nós formamos um grupo de jovens que chamava Pimentinha, e esse grupo era de leituras, de estudos, de debate político. E eu me aproximei muito de uma professora que me marcou muito, que era professora de filosofia, e ela conhecia a obra do Sartre, porque ela tinha feito o curso na França, e através dela eu entrei em contato com a obra do Sartre. Então, nós formamos esse grupo. Esse grupo era uma mistura de anarquista, anticlerical, porque a gente conhecia a igreja progressista, mas conhecia a igreja tradicional. Um outro desse grupo era seminarista, um outro também tinha contato com a igreja, então a gente, de uma certa maneira, foi quando eu convivi com o Frei Tito, foi quando eu convivi com alguns companheiros da igreja progressista em Fortaleza, que eu já estava numa posição crítica à posição da igreja. E aí eu não estava militando em nenhum partido. Quando eu entrei na faculdade, eu não era vinculado a nenhuma organização de esquerda. Quando eu fui escolhido para presidir o centro acadêmico, numa convenção, o pessoal do PCdoB me sugeriu a participação no PCdoB e eu me engajei no PCdoB em 67, no Congresso de Pinheiro,
quando eu entrei no PCdoB. Eu me afastei, portanto, dos contatos que eu tinha com a AP e me filiei ao PCdoB. Genuíno, então, voltando ao ponto, né? Eu queria entender melhor como que você conseguiu se eleger, como foi, qual foi a sua base? Porque você demonstrou desde o início uma liderança, então, para poder ser eleito para o diretório. Não, é o Você não seguinte. estava ainda no PCdoB, né? Você Não, não eu não estava estava no sendo. PCdoB, mas eu era conhecido como uma liderança de esquerda porque eu tinha uma história antes. Eu tinha uma relação de amizade com muitos quadros do PCdoB, que estavam na universidade. E eu militava, por exemplo, no movimento cultural, o Gruta, que era grupo de teatro universitário, eu militava com os shows que se realizavam em Fortaleza, eu participava daquele coletivo. E ao entrar na faculdade, naquela época a gente fazia convenção na faculdade para escolher os candidatos. E a convenção da faculdade de filosofia me escolheu como candidato. E eu resisti, eu não queria ser candidato. E na minha cabeça veio a ideia de que eu estava numa encruzilhada. Eu ia ser candidato e ia fazer uma escolha. E nessa época eu trabalhava na IBM, vivia de uma razoavelmente independente, ajudava a minha família, e eu tinha que romper com aquilo. Aquilo veio na minha cabeça muito fortemente. Aí eu fui escolhido para candidato, fui eleito para presidente do Centro Acadêmico São Tomás de Aquino, e aí foi uma militância política já engajada. E eu fazia principalmente aliança com os companheiros do PCdoB. O PCdoB era muito forte no Ceará. Tinha as principais lideranças, os principais dirigentes, era do PCdoB. E foi aí que eu me aproximei. Pela minha experiência na igreja, eu não me aproximava da AP. Eu me aproximei do PCdoB, apesar de ter iniciado a minha militância na igreja progressista. Tá certo? Mas eu acabei me organizando com esse coletivo que depois virou o comitê estudante do PCdoB, depois eu fui para a UNE, enfim, Araguaia, toda essa história. Aí você eleito, aí você participou do evento em Ah, bem, Vitória, Vinhedo. eu vim para o 29º Congresso da UNE, que foi em Vinhedo, que elegeu o Travasso presidente da UNE. E naquela época o PCdoB tinha poucos delegados, o PCdoB tinha em torno de 25, 30 delegados, era um número pequeno. A AP era majoritária, e nós fizemos uma aliança com a AP. E elegemos o Travasso presidente da UNE e derrotamos o Daniel Arão Reis, que era da dissidência do Rio de Janeiro, a antiga Eliane, que vai dar na Eliane. Esse foi o processo de escolha que aproximou o PCdoB da AP já em 67. Tá certo? Que aí eu convivi muito com o Travasso, depois com o Onestino, depois com o Jamarque, o Luiz Raul, todas as lideranças, a Catarina Melano, todas as lideranças que se relacionou, que era do PCdoB, que era da AP, e o PCdoB fazia uma aliança. Mas como o PCdoB era muito forte, basicamente no Ceará, a nossa força era Ceará e Bahia. Como a gente tinha uma força razoável, nós também tínhamos uma aliança, uma boa relação com os companheiros da antiga dissidência, que depois dá na LN, MR8 e tal. Foi nesta época que eu conheci. Ao vir para a preparação do Congresso de Ibiúna em São Paulo, que eu conheci o Zé Dirceu, né, a Catarina Meloni, o Arantes, né, o Vladimir Palmeira, foi quando a gente começou a se relacionar com essa direção nacional do movimento estudantil. Você então, aí continuando no Ceará, né? Aí você Aí eu já fiquei. próximo, já ligado ao PCdoB, Eu você era continua as suas atividades. militante do PCdoB, era do Comitê Universitário em 68, né? Eu estava, portanto, dirigindo as manifestações de 68, principalmente aqui após a morte do Edson Luiz, a ocupação das universidades, a preparação do Congresso de Ibiúna. Eu chefiava a delegação do Ceará no Congresso de Ibiúna, tá certo? Participei da preparação da escolha de Ibiúna, se era Ibiúna ou se era CRUSP, que era um Você debate que participou havia. desse debate? Participei. Não. Teve Como uma foi? reunião do Conselho Nacional da UNE, que era os representantes de cada estado. Né? E nesse debate havia duas propostas. Quer dizer, se o Congresso era um congresso público de massa, para criar um fato político que devia ser realizado no CRUSP, na cidade universitária, ou se o Congresso devia ser clandestino. Então eu participei desse debate e prevaleceu a ideia de fazer o congresso clandestinamente, que deu no Ibiúna. Foi isso. O PCdoB defendia que O fosse PC, clandestino, não, defendia como? o PCdoB defendia a luta de massa. Apesar da preparação da guerrilha, o PCdoB defendia na cidade a luta de massa, a estratégia de luta de massa. E nós defendíamos que
Nós devíamos fazer o congresso na USP, de preferência no CRUSP, e criar um fato político e ir para a rua. Aí já tinha acontecido o 1º de maio, a ocupação das universidades, a greve de Osasco, a greve de Contagem em Minas Gerais. Já tinha acontecido todo esse processo de transbordamento da oposição, que era no movimento estudantil, para o movimento operário. Então, a gente já vivia aquele clima, tá certo? E foi nesse contexto que a gente fez a escolha e a decisão. Aí você participa do Congresso de Ibiúna. Aí eu participo do Congresso de Ibiúna. Quando eu vim para o Congresso de Ibiúna, eu tinha a prisão preventiva decretada, né? Porque eu dirigi a manifestação pós-morte do Edson Luiz e a gente quebrou o DCE, os estudantes quebraram UZES, queimaram UZES, que era a agência de extensão universitária dos Estados Unidos. E aí houve um processo em função desse ato, como eu era presidente do DCE, eu estava com prisão preventiva decretada. Aí eu vim para o Congresso de Ibiúna já meio clandestino. Eu vim para o Congresso Fortaleza Espírito Santo, Rio de Janeiro, por coincidência, no dia que eu cheguei no Rio de Janeiro, foi o dia que aconteceu o Festival da Música Popular Brasileira, que não aprovaram Caminhando e Cantando, e eu vi o clima no Rio de Janeiro. Do Rio de Janeiro eu peguei um ônibus para Taubaté, de Taubaté eu peguei um carro e vim clandestinamente para Ibiúna, e aí fomos presos. Contando assim é fácil, mas foi um périplo geográfico e político. E aí, em Ibiúna, todas essas correntes, você com o Aí PCdoB, AP. era o bloco, tinha dois blocos. Era o bloco AP e PCdoB, com a candidatura do Jamarque. E tinha o bloco da dissidência, que dá na LN, MR8, PCBR, que formava outro bloco que defendia a candidatura do Zé Dirceu. Mas nós tínhamos maioria do Congresso de 10, 15 delegados. A gente ia ganhar o Congresso. É tanto que quando a gente decide realizar o Congresso dentro do Presídio Tiradentes, que a gente foi lá no Presídio Tiradentes que a gente lançou a palavra de ordem, aonde somos nós, quando a gente foi para o DOPS prestar depoimento, e decidimos fazer os congressos da UNE nos estados para fazer a contabilidade nacional, nós ganhamos a maioria do Congresso da UNE pela contabilidade de cada estado, e eu assumi, com o Jamarque presidente, depois com o Onestino, a diretoria da UNE, com outros companheiros, como a Helenira Rezende, o Ronald Rocha, Humberto, a Helenira. Foi esses companheiros com que eu convivi intensamente na UNE de 60, do fim do AI-5 até 70. Quando foi decretado o AI-5, eu estava já semi-clandestino em Fortaleza. A decretação do AI-5, eu estava na casa de um companheiro do PCdoB, que era, ele estava legal e eu era clandestino. Quando leram o AI-5, ele disse: a barra pesou. Aí ele me passa um documento, que eu passei a me chamar com outro nome, com outra identidade, e a partir de 13 de dezembro de 68 eu entrei na clandestinidade. No dia seguinte eu fui nos, no, no, na sede do DCE, que era o Clube dos Estudantes Universitários, fiz um discurso de despedida e entrei na clandestinidade. Você entra na clandestinidade em Fortaleza mesmo, você sai de Fortaleza, lá. Pernambuco, Bahia e São Paulo. E esse trajeto demorou 2 meses que eu ficava despistando. Cada cidade eu ficava despistando. E eu morei aqui em São Paulo, Rio de Janeiro, de 69 até o meio do ano de 70, quando eu fui para o Paraguai. E aí, nesse período, claro, tá aí você com contato com o PCdoB, já com as Eu conversações sobre a área não. estratégica. Aí eu era do Comitê Universitário do PCdoB, era da diretoria da UNE e tinha uma relação direta com o Comitê Central do PCdoB. Mas a gente estava vivendo um clima de intensa perseguição política. E aqui mesmo, eu morando em São Paulo e não sendo conhecido, eu comecei a ser. Aparecia cartaz, aparecia o nome, etc. Tal, aí já estava mais difícil. E eu sabendo que o PCdoB preparava a luta armada no campo, eu me coloquei à disposição, como vários outros dirigentes, que era da UNE, do Movimento Estudantil, e a partir de 70 eu fui para o Paraguai. Eu fui por experiência inédita, sem conhecer, sem saber para onde ia. Aproveitei o dia que a seleção chegou aqui em São Paulo para comemorar o tricampeonato
E a gente viajava naquela época, clandestinamente, fora das rodoviárias, pegava ônibus lá no ponto seguinte das rodoviárias. Eu fui para Campinas, Campinas, Anápolis, Anápolis, Imperatriz, Imperatriz, Araguaia. É. Genuíno, o Araguaia é um capítulo importante, né, na sua trajetória política, né? Mesmo não sendo propriamente o tema aqui, né, da nossa entrevista, mas fique à vontade para você comentar, destacar o que você queira sobre essa experiência com o Araguaia, o que é importante para você. Olha, para mim foi uma experiência muito forte e marcante. Primeiro porque a gente jogou tudo numa resistência à ditadura militar, porque naquele momento nós só tínhamos três alternativas: ou ia para o exílio, ou ia ser preso, ou ia para a luta armada. Não tinha mais uma, não tinha uma quarta. As lideranças de 68, aquela geração de 68, era uma geração destemida, generosa e gostava do risco. Era a geração do é proibido proibir. E nós fizemos aquela escolha de maneira muito consciente, foi muito forte a escolha, de viver na selva, se preparar na selva, sabendo que era uma luta dura, difícil. A gente imaginava que dava para construir um movimento guerrilheiro de longo prazo, de uma resistência acumulando força no campo, depois para as cidades, e fomos fazendo essa preparação. E foi importante porque nós nos preparamos lá como camponês, como lavrador, como vivendo nas condições da selva, com todos os riscos e todas as belezas da selva amazônica, na época era selva mesmo, né? E neste processo foi uma resistência heroica, uma resistência que se justificava pela época, história que a gente estava vivendo, mas uma resistência que dificilmente ela seria vitoriosa, pelas condições políticas da época e porque era ainda um resgate de uma posição da esquerda, ou que misturava a guerrilha de inspiração na Revolução Chinesa, Vietnã, ou na Revolução Cubana. E aquela experiência já estava sofrendo grandes derrotas em outros países, inclusive aqui no Brasil, porque quando a guerrilha do Araguaia começou, as experiências da luta armada já estavam em declínio. Foi uma experiência heróica, como eu disse, foi uma experiência válida historicamente, uma experiência de heroísmo, né? Uma experiência de muita coragem dos companheiros, é tanto que dos 70 guerrilheiros, foram presos vivos em torno de 10 a 12, e todos os outros só localizados dois corpos, o do Beto, o João Farias, que era presidente, vice-presidente do DCE, quando eu era presidente, e da Maria Lúcia Petit. Então, eu acho que foi uma experiência que me marcou muito. E sobre ela, eu acho que eu faço um resgate de uma geração, de uma decisão, de um movimento, de uma caminhada que naquelas condições valeu a pena. E a gente tem que fazer dessa experiência um resgate de uma trajetória política que marcou as várias experiências da esquerda, como outras experiências da guerrilha urbana, etc. Então, sou araguaio, eu falo isso, tá certo? E também foi lá que eu conheci o lado perverso da ditadura, porque ao ser preso, eu fiquei 5 anos preso, né? Fui torturado, fiquei um ano e um mês incomunicável, fiquei 5 anos preso, fui transferido para São Paulo, foi aqui que eu conheci as prisões de São Paulo, né? Oban, DOPS, Hipódromo, Carandiru, Penitenciária, Barro Branco. Fui aqui que eu convivi com os companheiros de outras organizações, além do PCdoB, e fui aqui que nós travamos muitas lutas na cadeia, de manifestos, abaixo-assinado, a greve de fome. E foi exatamente aqui que eu fui punido quando eu estava preso no Barro Branco, porque nós fizemos uma manifestação de solidariedade, de protesto quando mataram o Herzog, e eu fui transferido para Fortaleza, porque eles disseram que a minha manifestação foi a que causou mais barulho e aquilo ali era um sinal de um levante, de uma espécie de ação para fazer um levante na cadeia. Eu fui punido e fui levado de volta para cumprir pena em Fortaleza, coisa que eu não queria de jeito nenhum. E só para terminar, foi dessa transferência que eu entreguei para o Luiz Eduardo uma carta, porque eu na época tinha morrido a direção da P, a direção do PCB, que não estava vinculada à luta armada.
não estavam participando da luta armada, que eu fiz uma carta dizendo: para quem de direito, eu quero comunicar que não vou me suicidar. Foi, nessa época era meu advogado. Meu advogado era Rosa Cardoso, depois foi ele. É isso. Júnior, antes de falar de Fortaleza, né, o restante da sua pena, eu queria te perguntar sobre essa experiência da prisão, porque eu estou comparando aqui com as outras entrevistas que a gente fez, com a Milton, por exemplo, e outros, o Berli, enfim. Os militantes que tiveram alguma relação com a luta armada, seja urbana, né, nesse caso, mas no seu caso, rural. Essa experiência da prisão é ali que é feito, de certa maneira, essa avaliação que você acaba de fazer, né? Quer dizer, eu queria te perguntar, na sua relação com os outros presos políticos que também participaram da luta armada, se você, identifica, né, nesse período, um período de avaliação e reavaliação da experiência guerrilheira, né, digamos assim. Olha, essa avaliação foi uma coisa dramática. Foi basicamente quando a gente estava no Carandiru. Eram 54 presos de várias organizações, era basicamente PCdoB, ALN, MR8 e Ala Vermelha, e nós começamos a fazer uma avaliação. Só que uma avaliação de uma derrota dura, mas que era fundamental a gente buscar um equilíbrio. E para buscar esse equilíbrio, a gente tinha que considerar que a tarefa fundamental não era fazer a avaliação naquele momento, porque a gente achava que a ditadura só caía com a luta armada. E a ditadura começou a fazer uma distensão lenta, gradual e segura, e teve a eleição do MDB de 74. Neste processo, nós tivemos um clima de muita tensão dentro da cadeia. Tá certo? Porque era uma discussão com vidas, com mortes, com sofrimentos, etc, etc. E nessa discussão a gente teve que repactuar uma relação da cadeia, que era discutir o projeto político que era fundamental para os presos. Foi quando a gente elaborou uma agenda de denunciar quem torturou, de denunciar o nome dos torturadores e os métodos de tortura, que a gente produziu o primeiro grande documento que saiu de dentro da cadeia para entregar ao presidente da Ordem dos Advogados do Brasil, e fizemos esse documento denunciando tudo isso. Aliás, esse documento tem a ver, ele se chama Bagulhão. Esse documento tem a ver com um episódio que me marcou quando eu era deputado pelo PT na primeira bancada. Né? Primeira bancada do PT, eu era deputado federal por São Paulo e eu era um dos únicos deputados federais que tinha assinado aquele documento, que agora era deputado federal. E com a proclamação da nova República, eu ganhei a imunidade parlamentar, formalmente. E eu aproveitei para transcrever o documento nos anais da Câmara, que era o documento que foi publicado pelo jornal Em Tempo. E transcrevi o documento, né, do jornal Em Tempo. Isso quase gerou uma cassação do meu mandato, porque os defensores da ditadura achavam que o documento era ilegal, que eu estava citando nome de pessoas, etc, etc. Foi a primeira lista de 231 torturadores que foi divulgada. Foi também o primeiro episódio da minha relação com Ulisses Guimarães, que o Ulisses Guimarães era o presidente da Câmara. Aí ele me chama no gabinete, eu nunca tinha visto direto assim, pessoalmente, né? E ele disse que eu tinha cutucado o Lã com vara curta. E eu disse: mas não é Nova República? Ele disse: mas não teve eleição direta. E eu disse: nem o senhor foi eleito presidente, né? E ele riu. Aí ele disse: eu digo, o senhor vai cassar meu mandato? Ele disse: não, não pode. Mas nós temos que dar uma solução. Aí eu abri o jogo para ele. Eu digo: eu não posso me omitir. Eu assinei esse documento. Tenho imunidade parlamentar porque eu sou deputado. Eu tenho que pedir a transcrição em nome da história, da memória. Ele disse: eu vou escalar dois deputados para te responder. Mas tudo no microfone da esquerda, porque o da direita eu vou desligar para os deputados da Arena não terem acesso, que era a Arena ou PDS. Aí eu disse: mas não, o meu problema é o documento, o senhor tem que transcrever? Ele disse: não me pergunte sobre isso, que eu vou transcrever o documento, mas não hoje. Daqui a 15 dias eu transcrevo o documento, e aconteceu. Foi quando eu comecei a ter uma relação muito sincera com ele, que era o primeiro mandato, antes da Constituinte. O PT tinha só cinco deputados, tinha saído por causa do colégio eleitoral. Nova República,
plano cruzado a todo vapor, nós muito isolados, e eu transcrevo um documento denunciando 231 torturadores, todos os métodos que eram usados e o nome dos companheiros mortos. Aí eu fui para o limite da radicalidade democrática ao pedir esse documento. Foi um fato que mexeu com a imprensa, porque é interessante, porque quando a gente discutia essa temática na grande imprensa, eles diziam que a gente estava propondo revanchismo, aventura, era errado. A gente não tinha o apoio da grande mídia, não tinha de jeito nenhum. E eu e o PT, com 5 deputados, né? Eu vinha da guerrilha, né? Eu era o ex-preso político, o único da bancada que era ex-preso político, né? Tinha os companheiros do PCdoB, no caso o Aldo Arantes e o Haroldo Lima, né? Eu era o único. E aí existia toda uma situação de extremo isolamento que a gente vivia naquele período, que foi a consolidação, o início da consolidação da nova república. Né? Só vou voltar um pouquinho, tá? Para a gente, eu acho que é um momento importante aqui nesse projeto, que é da sua aproximação com o projeto do PT. Né? E aí, então, nas greves de 78, 79, você estava preso, então, você estava cumprindo pena no Ceará. Isso? Não, a minha pena foi de 72 a 77. Eu fui solto em abril de 77, precisamente no dia 18 de abril. Tem dois alvarás de soltura. Eu tenho um alvará de soltura do 18 de abril e tenho um alvará de soltura do período da democracia de 2014. Eu tenho esses dois alvarás de soltura. Então eu fui solto em Fortaleza e vim para São Paulo. A anistia me atingiu nos direitos políticos, certo? Direitos políticos. Aí eu vim para São Paulo, primeiro porque eu não conseguia trabalho em Fortaleza, segundo porque eu tinha medo de perseguição, terceiro porque minha companheira Ryoko morava aqui em São Paulo. E eu tinha uma relação com São Paulo, que até hoje eu tento decifrar. Fortaleza para mim era uma passagem. São Paulo era o aconchego geral. Eu vim clandestino para cá, nunca fui preso. Viver clandestino aqui em São Paulo era uma maravilha. Tinha maneira de se sobreviver tranquilamente, se escondia de tudo. E eu vim para São Paulo. E quando eu voltei, eu vim morar em São Paulo, depois da cadeia, foi aqui que eu consegui o primeiro emprego com carteira assinada, como vendedor de produtos cosméticos, depois como professor de cursinho. E eu fui participando, como professor de cursinho, como ex-preso político, de relação com os presos políticos aqui em São Paulo, né? E eu era já relativamente conhecido, porque quando eu dava aula na equipe, eu comecei em 77, dei aula até 82. E o equipe era um colégio progressista. Eu participei das primeiras iniciativas de divulgação do Araguaia. O primeiro livro foi A Guerrilha do Araguaia, do Palmério Doria, Vassan Carelli e Sérgio Buarque Gusmão, que foi um livro com muita divulgação, acho que vendeu uns 30 mil em banca. E depois eu fiz parte de uma grande publicação que saiu no Jornal da Tarde. Eu fui procurado por um repórter, Fernando Portela, e ele queria que eu entregasse os documentos e desse uma entrevista para o jornal. Eu recusei no limite, que eu achava que não era o caso. E ao recusar no limite, isso já em 78, que eu estava dando aula no cursinho, eu coloquei uma exigência, por sugestão do Luiz Eduardo, que era meu advogado nessa época, que ele disse, o cara não aceita e você tem uma desculpa, porque ele chegou para mim e disse, eu vou divulgar que os dois lados não querem falar, vocês estão se omitindo perante a história. E eu disse, e agora? Aí ele disse, faz uma exigência que ele não cumpre. Aí eu digo, eu falo se você assinar uma carta do dono do jornal, com passado em cartório, que o que eu falar sai e o que eu entregar será publicado. Ele disse, é agora. Amanhã pode, eu pego você na sua casa e vamos fazer a matéria. Isso foi divulgado durante uma semana. Eu dava aula no Cursil. Ninguém do Cursil sabia de onde eu vinha. Eu era uma figura estranha. 2 anos na guerrilha e 5 anos na cadeia, dando aula em Cursil espetáculo. 300 alunos, aqueles microfones lá, Silvio Santos, eu dando aula no Cursil. E ninguém podia saber, só os diretores da equipe. Que, por sinal, há 15 dias atrás, eu encontrei, por acaso, um jornalista, o Mauro Lopes, que é do 247, e ele era meu aluno, com quem eu estabeleci uma relação boa com ele, muito antiga, um cara muito legal.
A grande entrevista que eu dei para a Folha de São Paulo foi com ele, em 91, quando ela estava na liderança do PT, e a gente conversou muito sobre isso, ela até publicou na 247. Mas voltando ao Equipe. Aí eu dava aula no Equipe. O Equipe era muito conhecido, o Equipe tinha os shows, o pessoal se apresentava, Caetano, Gil, se apresentava lá, no pátio do Equipe, era um centro de cultura, dirigido pelo Serginho Grosman, e eu dava aula lá. Então, a partir dali eu comecei a me entrosar no Comitê Brasileiro de Anistia, que foi o movimento que antecedeu a anistia de 79. Do CBAS eu fui para os Comitês de Solidariedade das Mulheres do ABC. Então, eu participei do Comitê de Solidariedade do ABC, que se reunia na Assembleia Legislativa. Então, eu ia para o ABC como do comitê. Eu via os metalúrgicos, o Lula, o Tchalma, os líderes do movimento, como militante do Comitê de Apoio à Greve do ABC. Então vamos lá, Jamil. Então aproveitando, então, aí no Equipe você se aproxima do CBA e depois do Comitê, né, de Solidariedade. Tá? Isso, a gente tinha Comitê de Solidariedade da Greve do ABC. Greve do ABC. Tinha Comitês de Solidariedade do Movimento da Caristia. Na eleição de 78, eu participei da campanha do Aurélio Pérez, deputado federal, apoiado pelo PCdoB, e do Fernando Henrique Cardoso, suplente, não, legenda do PMDB, da campanha. Mas eu não podia votar, porque eu tinha os direitos políticos cassados, tá certo? Ah, tá. 78. E aí você estava acompanhando as greves, e quando surge o movimento que está pensando na criação do PT, você ainda estava pensando no PT? Estava. Aí teve dois momentos de extrema tensão na minha experiência do PCdoB. A primeira era a discussão sobre o Araguaia. Como eu me propus individualmente a divulgar o que tinha acontecido no Araguaia, procurei as famílias, viajei para... Porque eu conhecia alguns companheiros que tinham sido assassinados no Araguaia, eu conhecia as famílias. Aí eu fui visitar as famílias, reuni as famílias, dar todas as informações do que tinha acontecido, tá certo? Coisas assim dramáticas que eu vivi naquele período de 77, 78. Que eu fazia aí a primeira publicação com o Palmeiro e Dória, que é um grande amigo meu, né, que fez a publicação e depois no Estadão. E aí eu ficava conhecido, CBA, etc. Aí comecei, o PCdoB era contra o que eu estava divulgando da guerrilha. Aí houve uma primeira divergência com o PCdoB. A segunda divergência é que eu achava que nós tínhamos que prestar conta à sociedade e fazer uma avaliação da guerrilha, pela sua dimensão, pela sua importância, pelos companheiros que morreram lá, 2 anos de guerrilha, nunca tinha acontecido isso. Mas aí não deu certo. E teve a queda da Lapa, que é um dado interessante, que foi em 76, quando eu ainda estava preso no Ceará. Certo? A queda da Lapa. Neste momento, eu estava já num processo, quando a direção do PCdoB veio para o Brasil com a anistia, eu já estava num movimento de tensionamento. E a gente organizou uma dissidência no PCdoB, com alguns companheiros que depois vai para o PT e outros não foram. Neste momento aí era um debate sobre a linha política do PCdoB, a experiência da luta armada, etc. O que que aconteceu? Quando vieram os movimentos das greves, caristia, a figura do Lula, ABC e os comitês, aí a gente que já vinha de uma avaliação do período da cadeia, do isolamento da esquerda, da derrota da luta armada, da necessidade de a gente estabelecer novas relações com a população, a gente viu ali uma janela política. Então, aquilo ali, de uma certa maneira, atraiu a simpatia, a adesão, a militância, porque era o que existia. Enquanto a direção do PCdoB era ao contrário, né? A direção do PC, a direção do PCdoB era contra a criação do PT, a direção do PCB era contra a criação do PT, a direção do MDB era contra a criação. Há uma parte da esquerda que a gente tinha convivido na cadeia que era contra a criação do PT. Mas, quer dizer, eu já tinha passado por várias experiências de quebrar certos tabus. Na minha própria experiência de cadeia, na experiência de conviver com companheiros, foi muito forte para mim. Por exemplo, eu tive uma experiência muito dramática que depois me atormentou, porque dentro da cadeia, quando eu estava preso com outros companheiros, havia uma discriminação que eu localizei, eu percebi, havia uma discriminação contra 2 companheiros que eram homossexuais.
Eram dois companheiros dentro da cadeia. Havia discriminação contra eles e principalmente. Não pode, porra! Que história é essa? Não dá para ter isso. Então a gente começou a entrar em contato com aquela tradição ortodoxa, a tradição maniqueísta de setores da esquerda. Eu já estava meio, vamos dizer assim, sofrendo as primeiras vacinas, recebendo as primeiras vacinas. Aí, quando veio esse debate desses fenômenos novos, eu comecei a participar, né? Aí eu participei do primeiro encontro do Hotel Pampas, que teve uma reunião com vários parlamentares do MDB, e estava presente o Lula, não era parlamentar, alguns sindicatos, o Ayrton Soares, que eu conhecia como advogado de preso político, o Luiz Eduardo, que eu conhecia. Eu fui nessa reunião no Hotel Pampas, que foi no, aí o PT não existia ainda. Depois dessa reunião teve o Congresso de Linz. Depois do Congresso de Linz teve a reunião do Colégio Sion. E eu acompanhava isso aí, mas eu, como eu estava, eu defendia que a gente fosse para o PT. Eu defendia no PCdoB que a gente fosse para o PT. A gente até criou uma dissidência no PCdoB chamada Estrutura 2, que era para fazer, vamos dizer assim, essa disputa. Aí eu fui para esse movimento. E o PT iniciou uma campanha, depois da fundação do PT, do Colégio Sion, do Registro, o PT fez uma campanha de filiação para disputar, para se legalizar. Aí eu entrei nessa campanha. E eu fui o número 7 dos filiados do Diretório do Butantan. Eu me filiei lá. Eu digo, ninguém vai saber, eu vou me filiar aqui no Diretório do Butantan. Onde eu moro até hoje, eu me filiei. Mas por uma iniciativa pessoal minha, tá certo? E aí, quando eu fui, aí veio o processo, eu já estava filiado ao PT, e eu fui e veio a eleição de 82. Uma eleição marcante. A eleição de 1, 2, 3, o resto é burguês. A eleição cuja plataforma era trabalho, terra e liberdade. Era uma eleição em que a gente tinha que, vamos dizer assim, era o nascimento do PT, aquela eleição, o nascimento político, né? Estava nascendo o PT, né? E eu participei me registrei, participei daquela eleição, como outros companheiros que participaram, com quem eu tive preso, o Alípio Freire, o Luizão, o Altino Dantas, vários companheiros foram candidatos. E eu fui candidato pelo PT em 82. Como é que você conseguiu? Qual era a sua base dentro do PT para você ser indicado, candidato? Não, primeiro que o PT tinha interesse de fazer a lista, a nominata. Então você não precisava ter base para ser. Você tinha que colocar teu nome, porque tinha vaga. O PT precisava ter gente para ser, para entrar na lista, a nominata. Não tinha assim, você não precisava de ter base para entrar. Tinha que botar nomes, todos nós éramos conhecidos, porque a gente participava já dos movimentos do PT. Né? E eu fui indicado como candidato geral, porque eu não tinha uma base fisicamente definida. Eu tinha uma visão, eu tinha uma. Primeiro, eu era conhecido porque era ex-preso político do Araguaia. Segundo, eu era conhecido porque tinha dado aula no cursinho durante 5 anos. E tinha muita gente nas universidades. E eu entrei em todas as universidades. E eu fazia campanha, nessa época, eu era da extrema esquerda do PT. Inclusive, na campanha eleitoral de 82, eu praticamente não subia nos palanques do PT. Eu ficava embaixo, distribuindo meus folhetos, né? Terra é emprego, terra é liberdade. Eu manifestava, eu tinha um lema que era que os patrões paguem pela crise, eu guardo esses cartazes até hoje. Eu tinha um manifesto grande por um governo democrático, operário e popular, né, que era um jornalzão, e eu aglutinei um setor de esquerda, além do PCdoB, na minha campanha, tá certo? Eu fazia campanha no Colégio Equipe, porque eu não tinha comitê, eu não tinha carro, não tinha telefone, fazia lá no Colégio Equipe. E fui fazendo a campanha. Né? Companheiros do PCdoB que apoiou a sua, não, a sua campanha? Não, não. Aí já era, eu já estava no enfrentamento praticamente público com o pessoal do PCdoB. Aí eu era todos os adjetivos que, que a gente vive no interior da esquerda, todos possíveis e imagináveis. Né? E porque eu fui procurado para organizar a juventude, o JS, eu acho que não dava, eu disse que não era por aí. Eu estava na linha
de fazer uma crítica à linha do PCdoB, e eu estava tensionando para me ligar ao PT. Eu dizia, esse movimento aqui, nós temos que olhar para esse movimento. Isso aqui tá, tem massa, tem gente, tem greve, tem povo, tem liderança e tal. E o pessoal tinha uma visão muito crítica do Lula. Eu dizia, nós temos um fenômeno novo aí, a gente tem que estar atento a isso. Então eu já estava numa linha de tensionamento. Mas eu fui eleito. Por 600 votos, eu passei o sétimo da lista aqui em São Paulo, que era o Plínio de Arruda Sampaio. PT elegeu seis aqui. Eu fui o sexto e passei com 600 votos. Naquela época, a votação era, né, manual, a contabilidade era manual. Foi um drama aquele negócio, porque ficava eu, Plínio, contando voto a voto. E eu fui eleito deputado federal, né, integrando a bancada com Ayrton Soares, o Djalma Bom, a Irma Passoni, o Suplicy. E era isso, aqui de São Paulo. De Hã? São Paulo, né? Sim. É, que eu fui eleito, eu era o da bancada, era o sexto da bancada, e tinha mais o Eudes de Minas, não, o Luiz Dutra de Minas e o Eudes do Rio de Janeiro, éramos oito, saíram três, ficaram cinco. Hã? Eu fui da primeira bancada do PT. E foi interessante essa minha experiência, porque aí eu fui quando, em 80, eu fui eleito em 82, e em 84 eu entrei no segundo diretório nacional do PT. Eu entrei no segundo diretório nacional em 84 e saí em 2004. Portanto, eu fiquei 30 anos. Só aí já dava uma entrevista É, só sobre esses 30 anos de comendo o diretório. diretório nacional, né? E eu sempre fazia parte do diretório nacional, tá certo? E nesse momento da minha integração na bancada, eu era também o único da bancada que era ligado à resistência armada, ex-preso político. Aí teve o episódio que eu já me referi, relacionado com o Luiz Guimarães, teve o episódio do Colégio Eleitoral. Antes do Colégio Eleitoral, teve o episódio da. Não, teve o episódio do documento Bagulhão, depois teve o episódio do Colégio Eleitoral, que eu e o Djalma era o líder e eu era o vice-líder. E a gente puxou oposição a não ir ao Colégio Eleitoral. Aí teve o encontro de São Caetano, que decidiu não ir ao Colégio Eleitoral. E foi nesse encontro que eu tive o primeiro atrito público com Lula, no encontro de São Caetano. Tem até a fotografia nesse livro aqui. Porque nesse encontro do Colégio de São Caetano, havia toda a discussão sobre o Colégio Eleitoral, e a gente formava nessa época uma corrente chamada Operário Popular, que era uma aliança do pessoal que dá no PRC, com o pessoal da DS, da Força Socialista, que vinha do MEP, e a gente formava um polo. E a gente radicalizava na campanha das diretas contra o Colégio Eleitoral, uma posição de derrubada do regime, do Estado burguês, etc. E é esse discurso. Aí teve um discurso muito radicalizado no encontro de São Caetano. E eu tive, inclusive, uma intercalação muito radical com Lula, porque ele falou dos comunistas e tal, aí eu pá, fui defender, eu me colocava como comunista, enfim, deu um certo tensionamento no encontro de São Caetano, que decidiu a não ir ao Colégio Eleitoral. E eu como vice-líder de Djalma, eu passava. O Lula defendia não ir ao Colégio Eleitoral, era mais o tom da discussão, que era naquele processo ali. Mas eu também era contra expulsar os deputados, eu achava que eles não deviam ser expulsos, porque eu também estava com a marca, eu estava com os reflexos daquela marca que eu tinha vivido no PCdoB. Então eu achava que expulsar não era o caso, tá certo? Pedir para sair, convidar, mas não expulsar, porque eu vivia esse drama. Eu estava numa posição de esquerda, no PT, mas ao mesmo tempo eu estava com as marcas do meu tipo de ruptura com o PCdoB, que foi muito traumático, foi muito agressivo, não foi brincadeira. Eu fiquei muitas noites com pesadelo, porque eu fui me colocar na seguinte situação: você é um dos poucos que sobreviveu, meu. E aí? Entendeu? Aí você fica com a culpa de ter sobrevivido, é barra pesada, né? Isso são marcas profundas que arrebentam a esquerda. E eu, enfim, então a minha como eu disse, o batismo do PT, o nascimento do PT, o CPF do PT, são aqueles documentos que vocês já viram aí, né? Esses documentos básicos do PT, que marcam a história do PT, né? Isso aqui é o CPF, o RG do PT. Esses documentos, quer dizer, a gente tinha uma adesão a eles. Eu achava que era
não tinha as definições sobre a estratégia revolucionária, sobre o caráter do socialismo, o que é. A gente tinha uma marca de uma formação ortodoxa, mas eu achava que era por aqui que a gente tinha que organizar. E qual era a visão que a gente acabou defendendo no PT? O PT era um partido tático ou estratégico? Inclusive, até hoje, o Lula me brinca comigo sobre isso, que a primeira conversa que eu tive foi no sindicato, eu perguntei: vem cá, Lula, esse PT é tático ou estratégico? Aí ele disse: eu não interessa saber o que que é, eu quero um partido dos trabalhadores. Se é tático ou estratégico, a história vai responder. E eu dizendo: a tua visão é tático ou estratégico? Porque o estratégico era a revolução, era tomar o poder. E o PT, a nossa ideia era que o PT era tático e a gente tinha que construir um embrião de um partido revolucionário dentro do PT. O que foi uma experiência bastante tensionada, que eu participei dela quando a gente fundou o Partido Revolucionário Comunista, que era essa dissidência que vinha do PCdoB. Certo? Que era esse processo de tensionamento que foi resolvido politicamente no quinto encontro do PT em Brasília, quando nós tivemos um embate duro. No encontro nacional, e nós da Alternativa Operário Popular fomos derrotados, né? Sobre a questão das tendências. Sobre a questão das tendências, houve a regulamentação do direito de tendência. Foi um clima barra pesada. Teve alguns encontros do PT que foram muito barra pesada. Esse foi um deles. Qual que era o seu posicionamento, João? Pode, não só o seu, mas fala um pouco desse Não. debate da tendência, porque isso é um aspecto, aproveitando os 40 anos do PT, né, esse é um aspecto interessante da história do partido, porque a direita, imprensa, enfim, vários setores aí da direita, apontam na existência das tendências do partido a fraqueza do PT. E ao contrário disso, né, muitos defendem que justamente a riqueza do partido está Olha, nas eu suas acho que tendências. eu estava até olhando aqui os documentos do PT, socialista petista, a carta eleitoral do PT, a estratégia democrática e popular do quinto encontro, pegando os documentos básicos, né? As tendências de esquerda, que eram minorias, elas davam consistência política ao PT. Elas contribuíram decisivamente para o núcleo mais forte de elaboração política do PT, e principalmente no caso do debate sobre socialismo petista. Esse documento socialista petista foi produto de uma articulação da qual eu participei com o pessoal da DS, com o pessoal do PRC, que era PRC, com Marco Aurélio Garcia, com Luiz Dulce, com setores do que era a articulação dada na luta, para construir eixos de afirmação de um partido de esquerda. No caso, o socialismo petista. Depois nós fomos para outros momentos da vida do PT. Então, na minha avaliação, é o seguinte: as tendências dentro do PT foi um fator preponderante, eu digo até decisivo, para dar essa consistência política ao PT. Por exemplo, o debate sobre o colégio eleitoral. As tendências de esquerda foram fundamentais para enfrentar esse debate. A questão, por exemplo, da denúncia do Plano Cruzado. Nós denunciamos o Plano Cruzado. As tendências dele foram fundamentais para denunciar o Plano Cruzado, que depois dá no desgaste do governo Sarney. Tá certo? A crítica à Nova República. Então, as tendências contribuíram positivamente para um movimento à esquerda do PT na sociedade, porque havia uma transição em curso. O PT era a ala esquerda dessa transição, o PT enquanto todo. Mas esse PT, ala esquerda da transição, tinha muito a ver com a pulsão das correntes esquerda, porque a gente tinha força na base do partido. No parlamento, não, mas tinha força na base do partido. Tá certo? Mesmo no debate sobre a Constituinte, as pulsões de esquerda tinham uma influência. Então, a minha avaliação é que as tendências de esquerda contribuíram desse momento para o PT. Principalmente que, na época, as tendências de esquerda elaboravam. Tinha proposta, tinha programa, tinha ideias. Não era uma grife eleitoral, não era uma grife para ter vaga na executiva, não era uma grife para ter cargo. Disputava politicamente. E a gente disputava com a direção da corrente majoritária, que era a unidade na luta, que começou com 113. É interessante esse debate, porque havia no PT uma coisa assim, uma amálgama de posições políticas. Não tinha um centro dirigente no PT.
Até que surgiu o 113, que foi o embrião do que é articulação unidade na luta. Quando surgiu o 113, como esse embrião, surgiu também a alternativa operária popular. Então era nesse embate que a gente foi crescendo. Por exemplo, o debate sobre a influência do VEFOL no PT, o debate sobre a elaboração do projeto constituinte, depois a gente chega nele. Foi muito importante a posição da esquerda, porque houve uma certa aliança em um determinado momento, no quinto encontro. Veja bem, o quinto encontro para mim foi muito elucidativo, porque você teve, a esquerda estava meio na defensiva por causa da regulamentação de tendência. O partido dentro do partido, duas camisas. Inclusive tinha um negócio do PT, você tem duas camisas? Você tem duas camisas, era a camisa do PT e a camisa da organização. Então, a gente ficava na defensiva. Mas, ao mesmo tempo, no debate sobre o programa democrático popular, nós fizemos aliança com o setor marxista, comunista da unidade da luta, como Vladimir Pomar, como Zé Dirceu, como Marco Aurélio. A gente fazia uma aliança nas resoluções, etc. Então, tinha um certo. Essa mistura, ela foi uma coisa virtuosa para o PT, muito virtuosa. E se não tivesse sido isso, eu acho que a domesticação que aconteceu posteriormente iria sido antecipada. Então, por exemplo, o debate sobre o pé no institucional, um pé fora do institucional. O debate sobre a luta eleitoral e a luta social. O debate sobre os planos econômicos. Foi muito importante a posição de esquerda. Tá certo? Foi, por exemplo, a campanha, dá outro exemplo, o debate sobre o governo Itamar. Porque o governo Itamar ganhou, tiramos o colo e o governo Itamar assumiu. Itamar assumiu. A gente tinha uma posição que era correta de não participar do governo, mas também não jogar no quanto pior, melhor. E havia um tensionamento sobre isso, porque também tinha gente que queria entrar no governo naquela época. Então, o tensionamento dentro do PT foi muito tenso. Por exemplo, assinar ou não assinar a Constituinte? Foi um tensionamento, se ganhou por 3 votos. E foi quando, pela primeira vez no Diretório Nacional, a esquerda disse que eu tinha mudado de lado porque eu votei a favor do PT assinar a Constituição junto com o Lula. Ah, ele mudou de lado agora, porque o pessoal da esquerda defendia não assinar. E eu defendia que a gente assinasse. Eu estava comprometido até o cabelo da cabeça com a Constituição. Como é que eu não ia assinar? Que eu tinha muita coisa lá que eu tinha minha digital. Não tinha como, né? É tanto que alguns companheiros de esquerda diziam que eu tinha virado vice-líder do Mário Covas, que era uma maneira de, né, queimar. E que depois eu passei por outras queimações, mas isso faz parte da luta política. Então, para responder a tua questão, as tendências de esquerda, elas desempenharam um papel muito positivo. O que nós temos que reavaliar hoje no PT é que elas, enquanto instância de elaboração de debate político, é uma coisa fundamental num partido plural. O que não pode ser é instância de força, de cargo, de vantagem. Isso é que não pode ser. Mas de debate político eu acho muito importante, porque o PT é um partido plural, é um partido de massa. É um partido que, como partido plural e de massa, ele tem militância e massa, militância e massa. Você tem que ter determinados momentos que a discussão é mais elaborada, é mais decisiva, é mais sofisticada. Eu acho que, nesse sentido, as tendências desempenharam um papel importante, principalmente até a campanha eleitoral de 94. Se você pegar a história do PT, porque eu divido a história do PT, a infância, né? O nascimento e a infância, que vai até a constituinte. A eleição para a Constituinte. A partir da Constituinte, a gente alcança uma certa maturidade. Porque nós tínhamos que falar com a sociedade e a candidatura do Lula. Por exemplo, a candidatura do Lula, de 89, e a Constituinte, foi muito importante a ascendência de esquerda. Tá certo? Até hoje eu tenho os panfletos. As 13, tudo era 13. As 13 razões para apoiar o Lula. Era por panfletos que a gente fazia a campanha. Aquilo ali foi muito importante. Naquele momento da vida do PT. O debate que nós fizemos para 94 foi decisivo nesse programa aqui, ó. Eu acho que esse programa aqui ele foi decisivo na história do PT. É o programa do governo de 94, quer dizer, uma revolução democrática no Brasil. Quer dizer, a gente adotava claramente neste processo o conceito de ruptura e de revolução.
que depois ele foi resgatado no encontro de Recife. Então, a minha visão, a minha opinião é que as tendências de esquerda tiveram um papel positivo no processo de elaboração do PT. E eu acho que o PT, sem isso, o PT tinha se enfraquecido muito. Eu não tenho dúvida nenhuma sobre isso. Genuíno, eu vou pedir para você voltar um pouquinho nessa divisão mesmo que você fez, aí falar desse nascimento e infância do PT, no sentido dessa primeira legislatura, né, dessa primeira bancada que você fez parte. Porque, passado tanto tempo, às vezes a gente perde um pouco, né, a noção do que foi, mas era um Partido dos Trabalhadores, recém-criado, que tem 9 deputados no Congresso Nacional. Oito. Saíram 3, ficamos 5. E aí eu queria que você falasse um pouco dessa sua primeira experiência, assim, na relação, inclusive, com os outros partidos, como que o PT era visto dentro, claro, era pequeno e tal, mas era o Partido dos Trabalhadores. Então, como é que foi essa primeira experiência? E aí já juntando com a Constituinte, né, um pouco dos debates, das contribuições do PT na Constituinte. Assim, você escolheu o que você acha... Eu vou colocar a partir da minha experiência pessoal. Quando eu cheguei na Câmara, em 83, o Ayrton Soares me chamou, que ele era advogado de preço político, portanto me conhecia, e disse, olha, você tem duas alternativas. Você pode ficar um ano aqui, coincidir como ex-guerrilheiro, ex-preso político, e vai ser manchete de jornais. Mas isso aguenta um ano, 2 anos no máximo. Depois você sai da mídia. Ou você resolve ser deputado para valer. Para você ser deputado para valer, tem que conhecer a casa, tem que se relacionar com os caras que fazem opinião pública aqui, tem que ir para a Comissão de Justiça, que é a principal comissão do Parlamento, e virar deputado para valer e dominar tudo aqui, conhecer a casa, o regimento. Aí eu fui por esse caminho. Ele era o líder da bancada e eu era da bancada e me dava muito bem com ele, porque ele foi advogado de preço político. Aliás, até hoje tem uma relação de muita amizade e respeito com a Ayrton Soares. Né? Acho que ele não devia ter saído do PT. Né? E isso ajudou muito. E a gente viveu um momento dramático no PT. Primeiro que nós éramos, eu particularmente, era um certo objeto, por bem ou por mal, porque ex-preso político, ex-guerrilha, estava lá no parlamento. E convivendo com um cara que foi fundamental no combate à guerrilha. Foi quando, pela primeira vez, eu usei a palavra de que não podia ter relação entre nós. Nem podia dar a parte, nem se cumprimentar, nem coisa nenhuma. Estou me referindo ao Curió. E foi uma relação muito tensa. Né? Naquele momento, o PT, de uma certa maneira, atraía a atenção dos partidos da esquerda, que era o PDT, e o PCdoB, e um setor popular do MDB, do PMDB, MDB, não sei se era MDB ou PMDB na época. Então a gente tinha esse processo. A figura do Lula era muito forte no parlamento, apesar de ele não ser deputado, mas ele era a liderança política que marcava a posição. Então, eu diria a você que a gente tinha uma boa relação. Inclusive, a bancada era muito unida, porque antes da bancada do PT, que foi eleita em 82, teve alguns deputados que se filiaram ao PT, o Ayrton Soares, o Antônio Carlos, o... Suplicy? Não, o Suplicy foi eleito na minha bancada, foi comigo, o Suplicy, a Beth Mengera foi eleita também comigo. Então, veja bem, o PT, o movimento pró-PT, todo o debate que a gente fez, inclusive porque antes do nascimento do PT a gente fazia alianças com deputados, né, participando da campanha do Fernando Henrique Cardoso, a gente tinha uma boa relação. Mas o PT era visto com uma certa ciumeira, porque estava aumentando a nossa influência política, porque os movimentos que vinham daquele período, é importante deixar claro que a bancada do PT foi eleita num quadro de crise. A crise de 2082, a crise de 83, inclusive, a gente usava um lema, que os patrões paguem pela crise. Essa crise econômica e social que vai dar no plano cruzado. Tá certo? E em 85 o PT elegeu a primeira mulher prefeita de Fortaleza, Maria Luísa, que foi um fenômeno. E a Maria Luísa era vinculada ao PRC. Quando ela foi eleita prefeita de Fortaleza. Eu, inclusive, fazia campanha para ela lá. Né, foi o PRC quis capitalizar aquela vitória, mas
Era um exagero. Nem tanto, né? Nem tanto ao céu, nem tanto à terra. E aquilo ali gerava no PT um tensionamento também. Tá certo? Não, eu vivia muito isso porque eu era o único cara ligado à tendência de esquerda que era do parlamento, da bancada. Aí veio o debate sobre o colégio eleitoral, que rachou a bancada muito profundamente, foi muito complicado, relações muito tensas com a Beth Mendes, que é uma amiga, grande amiga nossa, gente fantástica, pessoa formidável, mas ela foi o colégio eleitoral, foi ela que identificou o Usta em Uruguai, tá entendendo? Quer dizer, é uma coisa muito forte, né? E o próprio Ayrton Soares, que foi advogado de preso político, ele tinha uma relação muito intensa. Então, era um fervilhar no PT. Agora, a gente tinha noção, e nesse sentido foi importante, porque a própria tendência de esquerda achava que aquela bancada era uma referência, ela foi se transformando em uma referência. Foi quando o PT começou a construir, através das bancadas, referências. Por bem e por mal. Nós tínhamos que ter equilibrado mais, mas naquele momento era o que se tinha. Né? Então foi isso, foi um processo. Por exemplo, quando a gente, no dia que a gente não foi ao colégio eleitoral, você imaginar, é que o PT aprendeu a navegar contra a maré, a gente não temia o isolamento, eu acho que isso é muito importante discutir. Quando a gente entrou na Câmara, eu nunca esqueço a imagem, eu entrando na Câmara com o Djalma Bom, aquela massa cantando, caminhando e cantando, a música do Vandré, que era a música da nossa geração, que me emocionava por causa do Congresso de Ibiúna, que eu já me referi aqui para vocês, e a gente contra o colégio eleitoral. 5 deputados contra o colégio eleitoral. E passando no plenário, marcando a presença, mas sem votar. Não, não era uma coisa fácil, é que a gente estava. Havia uma decisão muito consciente. Ninguém estava lá por disciplina. Estava lá por uma convicção que a gente tinha que era fundamental no nascimento do PT, a gente batizar o PT como um partido à esquerda. Quer dizer, a gente começou a formular. Isso está nesses documentos aqui, que o PT. Ele nem podia ser isolado, nem podia ser domesticado. Que, de uma certa maneira, essa era a sina dramática da esquerda. E a gente tinha que firmar uma posição de nem se isolar, nem ser liquidado. E aquilo ali era um teste. E foi duro para nós, foi muito duro, porque a gente foi combatido pelos partidos de esquerda. Por exemplo, eu tive um atrito na Câmara dos Deputados, com o Djalma Bom, teve um atrito que eu fui defendê-lo com um deputado do PCdoB. Atrito, ó. Porque os atritos lá era isso. Porque eles falavam que a gente não votava, quem não votava no Tancredo era o malufista. Aí melou, né? Aí o pau comeu. E havia uma. Quer dizer, havia uma convicção muito grande sobre a importância estratégica do PT. Foi quando, nesse debate, principalmente na primeira bancada e depois quando a gente foi para a Constituinte, o debate sobre o partido estratégico ou tático. E essa questão foi resolvida praticamente, não foi resolvida na academia, não foi resolvida como queria o Vefor nas teses sobre o povo político, tinha que ser resolvida no enfrentamento, no tete a tete. Foi quando esse debate foi, desembocou na Constituinte. Se a gente pega aqui os debates que o PT fez na Constituinte, porque a gente defendia uma Constituinte radicalmente democrática contra a ditadura, uma Constituinte que rompesse com a ordem institucional da ditadura, tipo, não podia ser Congresso Constituinte, não podia ter senador biônico, e que tinha que ser uma Constituinte exclusiva. Inclusive, nós fizemos uma aliança com então o Flávio Berrebá, que era deputado do MDB, para aprovar o parecer dele de uma Constituinte exclusiva. O PT não tinha voto na comissão especial porque não tinha deputado suficiente. A gente tinha direito à palavra. Aí eu ia lá defender o Congresso Constituinte, tá certo? Mas só o direito de falar. Então a gente foi criando um polo à esquerda da transição, como eu falei aqui. A gente era à esquerda da transição. Isso atraía ciúme, ódio e apoio. Tá certo? Genuíno, nessa trajetória do PT, né, não sei se é uma opinião minha, aí, se você acha, mas vem uma crescente nos anos 80, né? Depois tem a eleição da Erundina, né, aqui em São Paulo, mas aí eu queria entrar, né, pensando nessa trajetória dos anos 80, na campanha de 89, né, porque o partido recém-criado, né, praticamente, menos de 10 anos, participa de uma eleição que, como diz o Vladimir, né, no livro dele, quase lá, né?
por pouco não ganha, né, a eleição. Como que você viveu essa campanha de 89? Primeiro, nós temos que passar pela Constituinte. Não tem eleição de 88, nem 89, sem a Constituinte. E a Constituinte, nesse sentido, é um marco da infância para a juventude do PT. E quando, porque quando a gente fez, a gente resolveu defender a Assembleia Nacional Constituinte. Se você pegar as resoluções do PT, nesse livro aqui, você vai encontrar várias resoluções colocando claramente o papel da Constituinte, ó. Nossa tática quanto à Constituinte deve ter: dar todo o apoio à luta pelas reivindicações democráticas condensada nos 10 pontos do PT. O PT tinha 10 pontos que caracterizava a terra, trabalho e liberdade, que eram os 10 pontos. Depois nós vamos para a Constituinte ainda e vai definir na Constituinte a seguinte questão, ó. Os objetivos nossos, a classe trabalhadora na Constituinte, era romper com a ordem que vinha da ditadura e criar a Constituinte e inaugurar um processo novo. Por isso que nós não aceitávamos Comissão Afonso Arinos, nós não aceitávamos Congresso Constituinte, e nós questionamos o Congresso Constituinte desde a sua instalação. Aí, inclusive, tem um capítulo aqui da resolução do PT sobre o Congresso Constituinte, a gente criticando e dando pau no Congresso Constituinte, que foi o que acabou se tornando. E aí, o que aconteceu? É interessante esse processo da Constituinte. Nós entramos, e eu particularmente, me envolvi muito, porque eu fiz esse livrinho aqui, ó. Nossas exigências na Constituinte. Que na prática, isso aqui eu ainda era PRC, o PRC não tinha sido extinto ainda, e a gente defendia que a Constituinte era para legitimar a ordem capitalista e que a gente tinha que deslegitimá-la através de um processo de denúncia. E aí tem as propostas que a gente faz aqui sobre atos preliminares, sobre a convocação, quem devia participar, etc. Isso era a posição que o PRC defendia, que eu materializei nisso aqui. Eu disponibilizei aqui para a memória desse processo. Bem, e a gente criou um grupo de estudo para elaborar um projeto de Constituição do PT, que estava o Fábio Comparato, o Marco Aurélio Garcia, o Zé Eduardo Cardoso, eu, o Pedro Dallari, que participava desse grupo. A gente era um grupo para elaborar um projeto de Constituição do PT, que é esse dito cujo aqui, ó. Esse aqui é o projeto de Constituição do PT. Nós, inclusive, esse projeto de Constituição aqui, independente, tem coisas aqui que eu critico do conteúdo, mas para a época foi um grande avanço. O PT protocolou, né? Desculpe, é que eu estou meio emocionado com vocês aí fazendo essas perguntas, aí eu fico falando de uma história muito marcante para mim. Mas nós, quando instalou a Constituinte, nós registramos o projeto de Constituição do PT, que é esse aqui. E eu fiz aquela manifestação na instalação da Constituinte contra a presença do ministro Moreira Alves, presidente do Supremo, instalando a Constituinte. Eu disse: o poder emana do povo e ele não pode, ele não tem essa legitimidade. Tem que estar os partidos. Deu uma confusão. Na sessão solene, sem microfone, no berro, fazer aquilo. Tá certo? Então, nós entramos na Constituinte fazendo uma aliança à esquerda. Para vocês terem uma ideia, o Ulisses Guimarães era presidente da Câmara e da Constituinte. E nós achávamos que ele não podia ser presidente da Câmara. Nós apoiamos o Lisânias Marcel como candidato alternativo ao Ulisses Guimarães. Lisânias Marcel, que era a esquerda do PDT. E nós éramos contra o tripresidente. Ele era presidente da Câmara, da Constituinte e vice-presidente da República. Chamava ele de tripresidente. E a gente questionava muito. Nós questionamos os senadores biônicos, que não podia ser constituído, porque não tinha sido eleito. Nós questionávamos a Comissão Afonso Arinos e foi decisiva a nossa intervenção para ela não vingar. E nós fizemos uma aliança, que foi na época que eu iniciei minha relação duradoura e permanente até hoje com o Jobim, que a gente iniciou, como ele vinha da OAB, a gente iniciou um movimento de, era Congresso Constituinte, que a gente ia transformar numa Assembleia Constituinte. Como é que fazia isso? Dizer o seguinte: a partir daquele momento, as decisões daquela plenária, que era deputado e senador e junto, era de plenos poderes. Portanto, tinha que começar tudo do zero.
Então a gente não reconhecia nenhum poder acima do que eles chamavam Congresso Constituinte e a gente chamava Assembleia Constituinte. Isso se materializou quando a gente entrou para fazer o regimento interno da Constituinte, cujo relator foi o Fernando Henrique Cardoso. Foi quando a gente botou a exigência de 30 mil assinaturas para apresentar emenda na Constituinte, que era um número relativamente pequeno, e a gente botou todo o movimento popular para fazer emenda popular. E quando nós buscamos uma negociação com a direção da Constituinte, que era principalmente Ulisses Guimarães, dizendo o seguinte: o país está num impasse, o Plano Cruzado vazando. O Plano Cruzado já não era o Plano Cruzado. O Supremo Tribunal Federal não é poder legitimado, que vinha da ditadura. Nós tínhamos que trazer para dentro do Congresso o povo. E a nossa ideia era radicalizar com o povo dentro do Congresso. E nós fizemos uma proposta concreta: 30 mil assinaturas, permitir as lideranças populares terem acesso à palavra. Inclusive, tem hoje, vocês podem ver fotografia das mulheres, dos índios, do movimento negro usando a palavra. E terceiro, o pessoal podia ocupar as galerias e o plenário. Não, o plenário não, o Salão Verde. Inclusive, a gente usou uma expressão que ficou conhecida, que é o seguinte: tem o dia da gravata e o dia da chinela havaiana. Tem que dar lugar para os dois. Se a gravata entra, tem que entrar a sandália havaiana. E eu disse: o Dolis tem que botar esse pessoal aqui dentro. Não tem jeito. Senão a gente não segura. Como ele sabia que o PT aqui dialogava, que o PT dialogava com os governos. Por exemplo, teve uma crise na instalação da Constituinte, que quando começou a discutir os direitos dos trabalhadores, sobre os chamados cartazes, que foi a fotografia dos deputados que votavam contra os trabalhadores. E a CUT botou o cartaz. Aquilo ali deu uma pauleira geral no Congresso. Pauleira feia. Ó. O Constituinte teve murro, teve soco, teve ameaça de tiro. E a gente vivia aquela fornalha. Nesse sentido, o PT passou a ser decisivo na Constituinte. Por que o PT é decisivo? Por causa da liderança do Lula e da bancada, e porque nós é que tínhamos a aliança com a CNBB, com a CUT, com a CONTAG, com a UNE. Então nós fazíamos esses movimentos. E a gente tinha fóruns de elaboração dessas propostas com essas entidades. Então o PT se projetou. E é bom saber, é bom deixar claro que tinha na época, nós conseguimos incluir no regimento interno o chamado Diário da Constituinte. Tinha 5 minutos na hora do Jornal Nacional relatando os trabalhos da Constituinte. E nós, claro, a gente só tinha 16 deputados, mas a gente tinha força para mais de 16. E a gente usava todos os espaços, até as primeiras emendas eram nossas, a gente dormia no plenário, a gente dormia no gabinete, porque a votação era por ordem de entrada. E para todo tema polêmico, a gente tinha proposta. A gente tinha três tipos de proposta: proposta para marcar a posição, proposta para chutar o pau da barraca e proposta para negociar. Então a gente tinha três. Tá certo? E aí aparecia na minha. O que que aparecia? Congresso Constituinte, hora do Jornal Nacional, meu, 5 minutos. Tá certo? Que era, foi, estava no regimento de ideia da Constituinte. Então, o PT se projetou nos trabalhos da Constituinte. Por isso que na disputa de 89, não é por acaso, que aparece a discussão sobre o PT não ter assinado a Constituição, que foi uma mentira. O PT assinou. Até hoje eu guardo a minha caneta que eu assinei a Constituição. E tem lá o facsímile das assinaturas. Porque eles diziam que o PT capitalizou muito a Constituinte, porque ele aparecia em tudo. A gente tinha 16 deputados, cada um foi para uma comissão. Dava certinho. 16 subcomissão, 8 comissões, cada um pegando. Então, um ia para saúde e previdência, outro ia para. Eu fui para a questão de Forças Armadas e Segurança Pública, outro foi para a questão dos direitos. Eu fui para direitos e garantias individuais. E a gente usou a seguinte política: tudo pode ser levantado. Tudo. Eu, por exemplo, apresentei emenda descriminalizando o uso da maconha. Eu apresentei emenda discutindo a união civil. Eu apresentei emenda discutindo o direito da mulher de interromper a gravidez. Eu apresentei emenda defendendo o direito autoral como cláusula pétrea. Então, eu fazia essas emendas. Tá certo? Eu até a emenda Tirandeus à Constituinte. Que eu pedi permissão ao Lula: Lula, você é o líder, eu vou fazer essa emenda. Ele disse: você faz, mas você vai ter só teu voto. Aí eu fui convencer o Nelson Carneiro para votar comigo, e ele disse:
Eu sou anticlerical, mas eu não quero discutir com esse Deus, não. Eu estou para ir embora se ele existe, eu estou em maus lençóis. Quer dizer, o PT ele estava acumulando uma influência política, mesmo com a bancada de 16. Então, os grandes temas da Constituinte, aí nós adotamos a seguinte linha. Como a gente tinha esse projeto era inviável. Nós deixamos esse projeto de lado e é importante registrar isso, teve um companheiro que a gente até dizia que ele era o 17º deputado, que era o Pedro Dallario, assessor da bancada, e ele era muito importante porque ele tinha um domínio dos assuntos jurídicos e políticos. E nós criamos uma especialização. Tá certo? Eduardo Jorge era Previdência, eu acompanhava Forças Armadas, o Busquem Sistema Financeiro, o Vladimir Sistema Econômico. E nos grandes debates a gente botava o Lula. Está entendendo? Então, a discussão da reforma agrária, da estabilidade, do poder judiciário, das cláusulas de propriedade, comunicação, e a gente botava as lideranças do PT. Então, a Constituinte foi um grande palco primeiro de relação do PT com a sociedade. Porque o que tinha de organização da sociedade, o PT é que fazia a interlocução. Segundo, as lideranças que se projetaram na Constituição foram do PT, é só pegar o DIAP. Você pega as notas do DIAP, o PT tudo é 10, as notas do DIAP. E o PT era o novo, a novidade era o PT. Então, eu estou colocando isso como uma preliminar para chegar em 89. Quando veio a eleição de 88, nós tínhamos saído da Constituinte, você tinha uma crise social. E teve dois fatos marcantes que decidiu aquela eleição. O primeiro foi a violência no Jardim Conquista, aqui da Zona Leste. Eu estava lá junto com a Luiza Erundina, da Fazenda Juta, quando a Luiza Erundina apanhou da polícia e foi presa. Aquilo ali foi, né? Foi um fato marcante. E a repressão aos operários da CCN da Volta Redonda. Quer dizer, aquilo ali foi a culminância do processo de desgaste do Plano Cruzado. E quem capitalizava o Plano Cruzado era o PT. O que os estrategistas de 89 não perceberam, inclusive o Brizola, não percebeu isso. Primeiro, quem capitalizou o fracasso do Plano Cruzado? O PT. Quem capitalizou mais a Constituinte? O PT. Quem era a liderança em ascensão? O Lula. Mas nem também nós tínhamos essa visão elaborada, porque quando o Lula foi o candidato, a gente achava que era para marcar a posição. A gente dizia o seguinte: essa eleição a de 82 foi a eleição do nascimento. Essa aqui é a eleição do atestado de maturidade do PT. Então, pá! E ele foi para o segundo turno. Surpreendeu uma parte do partido. Surpreendeu uma parte do partido. Surpreendeu. E a campanha, ela foi numa campanha de. Ela foi crescendo num processo que vinha de antes da Constituinte. Aquele Lula lá, aquela música, ela veio de uma sublevação popular. Aliás, eu acho que foi um dos poucos momentos que existiu o que eu chamaria de alternativas plebeias, desaforadas, anárquicas, essa coisa que brota de baixo para cima com muita força. E o PT, quem capitalizou aquilo? O PT. Por causa da liderança, por causa do PT estava muito enraizado, é bom deixar claro que o PT nessa época estava muito enraizado. Não tinha sido burocratizado, não tinha sido domesticado pela institucionalidade, e o PT estava muito vinculado às bases sociais dele. Tá certo? Então, foi um estouro. É tanto que no segundo turno, a gente até achou que tinha que domesticar um pouco para disputar a eleição. E aí foi um problema para nós, na minha avaliação. Eu acho que se a gente tivesse continuado a radicalização política, inclusive enfrentando o debate que foi posto sobre a questão comportamental do aborto, que foi colocado de maneira manipulatória pela candidatura do Collor. Se nós tivéssemos ido para o enfrentamento, porque a tese que a gente defendia, as tendências de esquerda tiveram um papel nessa fase da campanha até 89, depois aí já a coisa deu um curto-circuito, depois eu falo disso no Congresso do PT. Eu acho que foi um dado importante para a campanha de 89, o que antecedeu a campanha de 89. Então, eu acho que a campanha de 89, eu acho que Constituinte, eleição de prefeituras, no caso aqui de São Paulo, Porto Alegre, Belo Horizonte, parece que Belo Horizonte já tinha tido Fortaleza, foi assim o auge do PT. Só que como a gente perdeu a eleição em 89, no segundo turno, daquela maneira,
deu um baque, uma queda. E aí surgiu mas por que que surgiu a ideia de ter um governo paralelo? Porque o PT alcançou um estatuto político que tinha que ter alternativa para a sociedade. Tá certo? Porque vinha da Constituinte, vinha da campanha do Lula, a campanha do Lula não tinha um programa. O Lula lá era um manifesto, eram os 13 pontos, cada ponto tinha um manifesto: moradia, salário, educação, democracia, lei de segurança nacional, pá, pá. Aí a gente precisava de ter uma proposta de elaboração política. Por isso que eu acho que esse documento aqui, ele é fundamental nesta fase que se inicia com 88. Se você pegar 88, Constituinte e eleição, 89, que vai desembocar na eleição de 94. E ao desembocar na eleição de 94, nós tivemos o dilema nós tivemos o impasse, o dilema não, o impasse do impeachment, o impasse da CPI do orçamento, o impasse da revisão constitucional, que foram processos extremamente desafiantes para um partido como o PT, né? E no meu na minha experiência prática, eu fui líder da bancada pela primeira vez em 91, né? Fui líder da bancada. Antes havia uma restrição do líder da bancada que era muito à esquerda. Depois a restrição porque eu virei muito à direita, né? Aí eu fui líder da bancada. Neste processo, a gente deu uma primazia, as lideranças principais do PT deram uma primazia muito grande para a luta política institucional. No meu caso, Eduardo Jorge, Zé Dirceu, Aloysio Mercadante, que foi a discussão do governo Collor, impeachment e CPI do orçamento e não a revisão constitucional. E o parlamentarismo, tudo isso está junto. Tudo isso está junto. O que que prevaleceu no PT, no famoso encontro de Brasília, né? Que foi o encontro marcante. Eu nunca esqueço desse dia, porque foi o dia que morreu Ayrton Senna, que a gente ia fazer o encontro e ia lançar o Lula candidato e tivemos que suspender. Nesse encontro, nós tivemos a maioria que se formou no PT foi a esquerda, e nós fomos derrotados. Primeiro o Vladimir tinha derrotado o Zé Dirceu por um voto na liderança da bancada. Depois, a base do PT, com Hora da Verdade, ganhou a maioria do partido. E quem era a direção do partido perdeu, na qual eu estava incluído. Tá certo? Foi a primeira vez que eu não entrei na executiva, eu fiquei só no diretório. Na campanha do Lula de 94, eu estava só no diretório e não estava na executiva. Aí veio toda a disputa política dos desafios do Fernando Henrique Cardoso, porque a gente navegava naquela época no meio de campo da possibilidade de uma aliança com Fernando Henrique Cardoso, aliança com Mário Covas, todo um debate pós-impeachment. E também a gente estava muito marcado por um fenômeno que depois vai aparecer violentamente no PT, que era veja bem, nós estávamos num processo de discussão da fundação do PT, da luta pela libertação dos trabalhadores e obra dos próprios trabalhadores, a ideia do socialismo, a ideia da ruptura, a ideia da revolução democrática. Nós vimos nessa marcha. E teve um momento que a gente, com o impeachment, com a situação criada no país, a gente fez uma espécie de inflexão pelas circunstâncias da época, de colocar o moralismo político com muita força dentro do PT. Moralismo político, eu me refiro, é colocar a moral como bandeira política, que o Brizola chamava a gente o dente de macacão. Isso criou uma coisa que depois o PT pagou com juros e correção monetária. Eu acho que ainda tá pagando. Mas você tinha a crise do socialismo, a crise do fim da União Soviética, a crise do leste europeu, a crise das revoluções, a crise do processo que estava em curso em Cuba. Era uma situação muito delicada, tá certo? E veio nesse bojo o Collor com um discurso neoliberal. O primeiro discurso neoliberal foi o do Collor com o pacote de emenda constitucional que nós derrotamos. Nós derrotamos. Depois veio o Fernando Henrique Cardoso e ganhou a parada. Então, esse processo, aí nós entramos, eu estou me referindo a isso para justificar a outra fase da história do PT, que é a partir de 94. Foi uma derrota no primeiro turno, para um plano real,
criou sua situação de. Nós começamos a campanha com 42%. A ideia que predominava é que quanto mais o PT fosse para a esquerda, mais ganharia a eleição, em 94. Aconteceu o contrário. As tentativas de negociação com o Fernando Henrique Cardoso foram frustradas. Eu, inclusive, participei de algumas delas, né? E veio depois um período de resistência, que eu acho que é fim de 94, 95, 96, 97, 98, numa situação dramática que foi, cujo epicentro dela foi o Rio de Janeiro, quando a gente fez aquela intervenção porque não tinha saída, cada aliança com o Brizola. Então, foi um momento de resistência ao programa, ao projeto neoliberal, privatizações, ajustes, planos econômicos. E a gente se levanta novamente em 2000. E nesses anos 90, né, Jamil, você estava no parlamento, né? Inteiramente, Inteiramente. totalmente lá dentro, 100%, de noite e de dia. Nessa fase do Fernando Henrique, você estava lá no parlamento, né? Então, não sei se você quer destacar algum aspecto desse período, dessa segunda metade dos anos 90. Não, eu queria destacar duas coisas. Primeiro, que eu acho que o PT foi fundamental na demarcação de posição em relação à reeleição. Eu fiz um combate cerrado de obstrução selvagem, como a gente falava, com o Deda, grande companheiro, que eu me lembro dele até hoje. A gente intercalava domingo de plenário, né, para impedir a reeleição. É tanto que a reeleição foi apresentada, a emenda da reeleição foi apresentada em 95, e ela só foi votada em 97, para preparar a reeleição de 98. E nós fizemos uma obstrução, foi uma coisa forte. Segundo, a resistência às medidas neoliberais. Eu acho que foi uma coisa importante. Eu só tenho uma dúvida em relação ao projeto de privatização das telecomunicações, que a gente não teve condições de salvar em Embratel. Botou tudo no mesmo saco, Embratel, telefonia fixa, móvel, etc, etc. E o projeto que tem consequência até hoje foi a mudança do Conselho de Empresa Nacional, que foi a emenda-chave do Fernando Henrique Cardoso. Tá certo? Então, foi um período de resistência. Esse período de resistência acumulou para a crise do segundo mandato do Fernando Henrique Cardoso, que justificou com o apagão a força que o PT vem para a campanha eleitoral, principalmente depois de 2000, né? Porque a década das privatizações, que foi a década de 90, ela produziu no Brasil, na Argentina, na Venezuela, que depois explica a ascensão do Chávez, na crise, inclusive teve os governos progressistas na França, na Itália, teve uma crise do modelo de privatização. O modelo de privatização, que foi a década de 90, pós queda do muro, ela gerou um processo social muito perverso. Isso se refletiu política eleitoralmente. E como nós resistimos ao governo Fernando Henrique Cardoso, tal, e a resistência ao governo Fernando Henrique Cardoso, eu acho que é interessante situar isso, ela era uma resistência elaborada com certa sofisticação. Primeiro, em determinados temas, a gente negociava com o ministro Fernando Henrique Cardoso. Por exemplo, temas relacionados com direitos humanos, temas relacionados com mortes desaparecidos, temas relacionados com as indenizações. A gente negociava com ele. Tá certo? Depois, a gente era oposição às medidas econômicas. Tá certo? A gente era oposição de obstrução sistemática, né, às medidas econômicas. E eu particularmente, dialogava com ele. Às vezes eu dialogava com ele, né? E eu teve um no governo, no início do governo Fernando Henrique Cardoso, eu tive, vamos dizer assim, no limite de sofrer punição no PT. Inclusive teve uma reunião realizada no Hotel Danúbio, da executiva presidida pelo Rui Falcão, com o Lula presente, com o Zé Dirceu, com tudo, para fazer uma repreensão. Porque eu tinha feito, junto com o Eduardo Jorge, que a gente era da mesma tendência, né, chamado Projeto para o Brasil, uma articulação que faria uma reforma da Previdência parecida com os moldes da reforma da Previdência que o Lula fez quando assumiu o governo. A gente andou, eu dei parecer favorável, a gente andou negociando alguma coisa da reforma da Previdência, inclusive com a CUT, que era presidida pelo Vicentinho.
Eu abri alguns contatos com o Luiz Eduardo Magalhães, que eu me dava muito bem com ele. Aquele momento ali, eu era dissidência minoritária da bancada. E eu fui, vamos dizer assim, chamado para uma reunião sobre o limite da minha dissidência no PT. Aí eu não era como tendência, era como deputado federal. Tá certo? Isso foi 95, 96. Tá certo? Esse processo foi muito difícil para o PT. 96, a campanha eleitoral da Luiza Erundina aqui em São Paulo foi uma campanha dificílima. Nós fomos para o segundo turno e perdemos pupita. Pupita. Tá certo? E era uma campanha violenta. Foi a primeira vez que eu vi na rua plebiscito, preconceito. Não vamos votar nessa paraibana, essa mulher nordestina, nesse nível. Entendeu? Agora, foi um período que a hegemonia neoliberal era muito forte. Pelas medidas econômicas, pelos planos, você se lembra? Veio plano, a crise da Rússia, a crise do México, a crise do Banco Central, vieram várias medidas provisórias com essas crises, até chegar na crise do apagão em 98, 2000. Foi quando o PT capitalizou aquela resistência e sinalizou claramente na eleição municipal de 2000 a vitória, que foi principalmente a vitória da Marta aqui em São Paulo. Né? Mas vitória da Marta no segundo turno aqui em São Paulo. Né? Deixar bem claro, porque nós tivemos uma aliança com Mário Covas. E ali, aí é interessante esse processo, porque a partir de. Até 98 era resistência. Inclusive, quando a gente fez a chapa Lula e Brizola, e eu participei dessa chapa, e participei da reunião que o Lula chamou lá no rancho dele ali em São Bernardo. Que ele chamou uma reunião que estava eu, o Deda, o Marco Aurélio Garcia, o Zé Dirceu, o Mercadante, e ele disse o seguinte: eu vou ser candidato para perder. 98. Eu vou salvar a legenda e a bancada, mas eu tenho que ter o Brizola de vice. E o Brizola exigiu que o PT apoiasse o Garotinho. Só que o PT do Rio de Janeiro tinha decidido em convenção o Vladimir Palmeira. E o Vladimir não retirou, diferentemente da Marília Reis agora. E aí houve uma intervenção no Rio de Janeiro que deixou marcas que até hoje o PT não resolveu, não solucionou, foi muito traumático e tal. Essa convenção foi, a gente acertou nessa reunião com o Lula, fomos para uma convenção extraordinária na quadra dos bancários, ali na Tabatinguera, pauleira pura, porque a intervenção, foi a primeira vez que o PT decretou intervenção política no Estado por divergência política, não era por motivos outros, era por divergência política. E foi uma situação dramática. Agora, o que que a gente podia fazer? O PT correndo risco de isolamento e o Brizola só podia ser vice do Lula. Como é que o PT ia ignorar o Brizola de vice? Imagine. Por outro lado, o Brizola botou a faca no pescoço do PT. É só se apoiar o Garotinho. E ao apoiar o Garotinho, não só houve uma intervenção que afastou um setor do PT, como também, ao apoiar o Garotinho, nós nos vinculamos com práticas não tão democráticas. Isso gerou problemas depois na eleição de 2002. Né? Estou me referindo a 2000. Então, a 90, então a 98 encerra uma fase bem clara, né? Que era, eu caracterizo a resistência ao projeto neoliberal, a defesa do PT, tá certo? A defesa do crescimento da bancada, tanto que a bancada do PT foi crescendo sempre. Cresceram no decorrer dos anos 90, Dos anos 90, nós saímos de 16 para 36, de 36 para 60. Tudo nos anos 90. Dobrava. E depois nós crescemos para 2000. Então foi um período de resistência. A gente sai dessa resistência para um projeto afirmativo a partir da crise que desemboca na eleição de 2000, que foi a eleição principalmente da Marta aqui em São Paulo e a colocação de que o PT era uma alternativa. Nesta nova fase, que eu acho que é uma outra fase, eu não sei se está ficando claro aí tá claro, essas sim. fases, nesta nova fase do PT foi o problema sério, que eu acho que nós estamos aqui destrinchado até hoje. Foi quando nós saímos desse documento aqui, entendeu? Olha bem, esse documento tem como item 1, ruptura necessária. A implementação do nosso programa de governo para o Brasil de caráter democrático e popular representará uma ruptura
Com o atual modelo econômico fundado na abertura e na desregulamentação radicais da economia nacional e na consequente subordinação de sua dinâmica aos interesses e humores do capital financeiro globalizado. Trata-se, pois, de propor para o Brasil um novo modelo de desenvolvimento econômico viável, ecologicamente sustentável e socialmente justo. Será preciso ousar, rompendo com o conformismo fatalista, pretensamente pragmático, que sonega direitos básicos à população. Pá. Será necessário, de igual modo, avaliar com objetividade as restrições e potencialidades do atual quadro sociopolítico do país para evitar o voluntarismo que poderá frustrar a proposta de transformação da economia e da sociedade. Portanto, a gente defendia, está aqui, ó, ruptura necessária. Isso aqui é a resolução. São as diretrizes do encontro de Recife, do início do ano. Encontro de Recife. Este documento aqui se contradiz com este aqui, Carta aos Brasileiros. A Carta aos Brasileiros foi uma proposta de acordo, exatamente negando este item 1 aqui da ruptura necessária. A Carta aos Brasileiros, que está aqui esse documento. Né? Então, aí foi esse giro. Foi esse giro que eu acho que tem que ser bem situado para a gente entender estrategicamente o movimento que marcaram os governos Lula e Dilma. Porque tá nisso aqui. Aqui está no. Assim como eu usei aqui o termo do CPF, RG, naqueles documentos do PT, eu estou me referindo a esses aqui. E eu estou me referindo a esse aqui, porque eu participei disso aqui. Deste aqui não, porque eu era candidato a governador de São Paulo. E como candidato a governador de São Paulo, eu quero incorporar para vocês aqui, eu deixo até com vocês, este programa que foi o programa de governo em São Paulo. Né? Tá certo? Esse aqui foi o programa que a gente elaborou para disputar o governo de São Paulo, em 2002. Mas depois, antes disso, eu chego na questão de 2002. É que esse aqui eu posso deixar com a fundação, porque eu tenho outro comigo, né? Então, esse foi um momento de uma outra fase do PT, foi a fase de preparação da vitória, que eu acho que ela é muito rica para a gente estudar como tal. E aí eu acho que entra a discussão dramática do exercício do nosso governo. Aí é uma outra fase. E aí eu tô delineando esses 40 anos do PT, no sentido de fase. Claro que cada fase dessa tem seus desafios, seus momentos dramáticos que a gente viveu. Nada disso foi fácil. E não dá para a gente entender esse movimento pela visão acadêmica, pela visão da grande mídia. Tem que entender pela visão de como a direção, os militantes, as lideranças do PT se meteram nesse processo de maneira muito radical e profunda. Que houve, a gente se meteu nesse processo para valer, né? Então, aí eu aproveitei tua colocação para dar esse panorama dessas fases do PT. É isso mesmo que eu estava. Vamos lá, gente. Retomando, então, você falou, né, dois detalhes sobre os anos É, 90. primeiro detalhe que eu estava me referindo à derrota de 89. Do segundo turno para o Collor. E estava me referindo à ideia do governo paralelo, que foi a iniciativa do presidente Lula. Naquele período de 89, 90 e 91, nós preparamos o primeiro congresso do PT. Aqui. O primeiro congresso cujas resoluções estão nesse texto aqui. A borboleta foi um símbolo do congresso do PT. Bem, eu queria destacar que duas questões foram muito fortes nesse congresso. A primeira foi esse Congresso que aprovou a cota de 30% das mulheres na direção, por proposta, inclusive, articulada pela Marta Suplicy. E a segunda questão foi a gente levou para dentro do Congresso, do primeiro Congresso, o debate sobre socialismo. Aí o PT já formulava uma crítica ao modelo estatal de socialismo, para afirmar uma visão radicalmente democrática, uma visão do socialismo com pluralidade, a visão do socialismo com rotatividade no poder, fazendo uma crítica expressamente ao conceito de ditadura do proletariado. É bom deixar claro que 89, 91 foi o auge do que aconteceu na fim da União Soviética
e a crise da pasta da paz celestial. Inclusive, neste livro aqui, tem uma nota do PT sobre as manifestações da Praça da Paz Celestial, que levou a um esfriamento das relações do PT com a China e foi recuperado depois, já nas vésperas da posse do Lula para a presidência da República. O segundo fato importante da década de 90 foi o segundo congresso do PT. E é interessante que no segundo congresso do PT, isso tem uma atualidade na discussão de hoje, é que esse congresso que o PT realizou em Belo Horizonte, né? Nunca esqueço do SESC de Belo Horizonte, nós realizamos o congresso do PT, e o tema central do congresso do PT era a discussão da nossa oposição ao governo Fernando Henrique Cardoso, se era fora FHC ou não. E a maioria do Congresso optou para fazer oposição ao governo Fernando Henrique Cardoso, fazer a denúncia, mas não adotar a linha do fora FHC. Isso é importante porque dá credibilidade à crítica que o PT fez quando eles vieram com essa discussão de sangrar Dilma, fora Lula, etc. Vamos deixar isso bem claro porque nós afirmamos no segundo congresso do PT uma defesa do respeito às regras democráticas da eleição. A gente fazia oposição, mas não questionava o mandato do Fernando Henrique Cardoso. Foi um debate muito acirrado, muito radicalizado, que aconteceu no segundo congresso do PT. Estou me referindo especificamente à década de 90, né? Quer dizer, que foi aquela fase da resistência variada que o PT exercia naquele momento, né? E foi esses fatos que são importantes para resgatar essa memória, que o PT fazia uma oposição radical ao governo Fernando Henrique Cardoso, às privatizações, aos planos econômicos, mas nunca questionou a legitimidade do governo do ponto de vista das regras do jogo democrático, diferentemente do que eles vão fazer depois contra nós na produção do impeachment como golpe em 2016. Eu acho que isso é um dado importante que eu queria registrar. Eram esses dois registros que eu queria fazer. E eu participei disso. Eu era o líder da bancada no primeiro congresso e no segundo congresso do PT. Como eu era o líder da bancada, eu participei desses movimentos em que a gente buscava afirmar um caminho de oposição extremada, mas sem romper as regras do jogo. Inclusive, foi nesse período aí que nós organizamos a Marcha dos 100 mil em Brasília. Não sei se está registrado aí, a Marcha dos 100 mil, que foi uma grande manifestação popular em Brasília. E nessa Marcha dos 100 mil, que foi uma aliança do PT com o movimento, particularmente com o movimento Sem Terra, nós deixamos claro, na Marcha dos 100 mil, essa proposta de radicalidade com respeito às regras do jogo. É isso. Eu queria te propor, né, que a gente estava falando agora, a gente podia tratar de duas eleições, né? Primeiro a sua, para governador, e em seguida a de 2002, né, a chegada ao governo Lula. Depois a gente trataria da institucionalidade, né, Sei. do exercício de poder na presidência. Tá, em primeiro lugar, veja bem, a eleição de 2002, ela foi definida pela direção do partido como uma questão estratégica. Era uma eleição vista taticamente, mas que no fundo era uma eleição estratégica, que nós demos o nome de tática. Por quê? Porque o Lula vinha de três eleições derrotadas, ele ia para uma quarta eleição. E houve toda uma discussão com a direção do partido de que ele tinha que entrar não perdendo, ele tinha que entrar ganhando. Para isso era necessário que a gente flexibilizasse o programa do PT, eu já me referi a esse, ao documento do Encontro de Recife e à Carta aos Brasileiros, que eu acho que foi uma flexibilização equivocada da Carta aos Brasileiros, né? Segundo, a gente ter um empresário na vice, por isso que surgiu o Zé de Alencar como vice do Lula, que foi o presidente da Federação das Indústrias de Minas Gerais. E é interessante que foi quando essa história do Zé Alencar surgiu na posse dele como presidente da Federação. Ele fez um discurso defendendo o desenvolvimento econômico, geração de emprego, reformas tributárias, etc. E ele era senador da República. E o Lula indicou, o Zé Dirceu era presidente do PT, eu era o líder da bancada, e a gente começou a dialogar com ele, antes do Lula entrar na história, se qual era a possibilidade dele aderir a uma
a uma proposta do PT. E nós fizemos as primeiras conversas com ele. Para depois que o Lula entrou na conversa para convidar formalmente para ele ser o vice-presidente da República. Então, isso foi uma outra articulação. E a terceira articulação foi a frustração do programa, o Zé Alencar. A terceira foi a questão do marketing político. E também aí houve um equívoco, porque nós demos uma supremacia ao marketing político, dando ao marketing político o papel de direção da campanha eleitoral. E eu acho que o marketing político da eleição de 2002 criou uma estética de campanha que deixou de lado, deixou em segundo plano, a radicalidade do PT, a militância, a base social do PT. E é bom deixar claro que já na eleição de 2000, particularmente aqui em São Paulo, eu não sei se aconteceu nas outras capitais, se deu o processo de a regimentação de pessoas para fazer a campanha que não eram necessariamente militantes do PT. Certo? Isso já vinha disso aí. Então, o marketing político, que foi o Duda Mendonça, acabou tendo uma supremacia muito grande. E o último ponto que é onde eu entro é que o Lula disse que nos estados principais, que era Rio Grande do Sul, São Paulo, Rio de Janeiro, Minas Gerais e Bahia, ele não queria ser guindaste para puxar candidato de baixo para cima. Ele queria que tivesse nomes que fizesse a campanha dele para presidente da República. E aí é que surgiu a candidatura, da minha candidatura aqui em São Paulo. Eu comecei com... Nesse encontro de Recife, eu estava com 2% da pesquisa eleitoral em janeiro de 2002. Né? E aí eu fui fazer uma campanha de sedimentação, de massificação, de regimentação. Eu fiz uma escolha política, porque a minha ideia como militante do PT estava muito vinculada ao parlamento. Eu gostava, eu sofri em não ser parlamentar na eleição de 2002, porque ser parlamentar para mim era o ser político por excelência. Eu dizia até para os meus companheiros que se eu tivesse o sonho, eu não iria presidir a Câmara, porque aquilo ali era, vamos dizer, meu métier. Aquilo ali eu gostava, eu sabia como fazer, me realizava, eu não tinha pressão alta, porque eu ia para o plenário e desafogava, quer dizer, o debate, a polêmica. A candidatura a governador, eu fui colocar diante de uma situação, que eu não tinha jeito. Primeiro que em 98, o Lula queria que eu fosse candidato em 98, no lugar da Marta. Eu me recusei, aí ele disse que ia a Marta. A Marta foi candidata em 98, quase foi para o segundo turno. Em 98, candidata. Daí ela foi candidata a prefeito em 2000. Aí o Lula disse ser candidato em 98, depois você vai ser candidato a prefeito em 2000. Eu me recusei, eu disse, eu quero ser deputado. Quando chegou em 2002, no meu íntimo, eu queria ser deputado. Mas aí a base do partido, a direção, o eleitorado pedisse, pô, você só quer ir numa boa, porque eu vinha de duas eleições que praticamente eu não dependia da legenda e nem precisava fazer campanha. Eu fui mais votado em 98, fui o mais votado do PT em 94 e mais votado do PT e não dependia da legenda para me eleger. Então, era uma campanha fácil, tá certo? E eu tinha uma grande expressão pública na mídia. Então, mas eu fiz uma escolha. Eu estou num projeto, eu estou num projeto coletivo, eu tenho que... A Marta não podia, porque era prefeito, o Zé Disseu já tinha feito a experiência, que não foi bem sucedido para a eleição, o Mercadante era candidato a governador, e se eu dissesse que não ia ser candidato, principalmente depois da morte do Celso Daniel, ia ser um desgaste político na base do partido. Eu fui. Foi. E para mim foi uma experiência muito rica do ponto de vista de conhecer o Estado, de fazer campanha de rua, de fazer uma campanha direta. Eu não tinha nem comitê eleitoral, o comitê era na própria sede do PT. Minha campanha era um anexo à campanha do Lula, inclusive a equipe de televisão, o lugar de gravar, tudo era um anexo. E o Lula tinha colocado para o partido e para mim que é o seguinte: se ele ganhasse no primeiro turno, ele ia jogar todo o peso para me eleger no segundo turno. Então eu tinha que ir para o segundo turno. Por que que era importante ir para o segundo turno? Porque a disputa era Maluf e Alckmin. Lula e Serra. Imagine um segundo turno, Maluf, Alckmin, Serra e Lula. Como é que ia ficar o Maluf dizendo que apoia o Lula? Iria dizer isso. Como é que a gente ia ficar? Então, toda a minha estratégia de campanha era ir para o segundo turno.
A grande comemoração que a gente fez foi eu ir quando saiu a pesquisa na véspera da eleição, que eu estava no segundo turno. Porque o que atormentava a gente era não ir para o segundo turno. Eu fui pela primeira vez para o segundo turno, tá certo? Que era a minha tarefa, tá certo? E isso estava presente num acordo feito pelo partido com Lula no Rio Grande do Sul, Minas Gerais com Nilmário, a Bené no Rio de Janeiro e o Jacques Wagner na Bahia, e eu aqui em São Paulo. Tá certo? E aí foi uma escolha dramática para mim. É tanto que o Lula sabia disso, que eu fazia campanha com ele. É tanto que quando ele comemorou a vitória na Paulista, teve até uma saia justa com o Zé Dirceu, e ele admite isso no livro. Quem ia falar era o presidente do partido, e o Lula disse: não, quem vai falar é o Genuíno, que foi candidato a governador e foi para o segundo turno. E deu quase um curto-circuito na Paulista, quando ele comemorou a vitória. E aí veio um segundo desdobramento disso, que tem a ver com 2002. Eu fiquei sem mandato. Tá certo? Eu fiquei sem mandato. Se eu fosse para o governo, que era o normal, era o natural, eu tinha que ir para o parlamento, eu tinha que trabalhar com o parlamento. Mas aí o núcleo político do governo era todo de São Paulo. E aí foi batizado de Paulistério. E quem ia presidir o PT? Aí o Lula me conclamou para presidir o PT. E aí foi o desdobramento da minha escolha de 2002 para presidir o PT em 2003. Tá certo? Como interino, né? Depois assume Não, eu 2003 assumi já direto. já direto. Assumi já direto. E eu acho interessante porque foi nesse processo da crise que a gente viveu quando eu assumi a presidência do PT. Que eu tenho aqui com vocês, eu faço questão de registrar duas passagens de um documento que foi feito de improviso, né? Quando eu deixei a presidência do PT. Porque para mim foi. Quer dizer, eu não busquei presidir o PT, mas eu fui colocado como uma missão. Eu fui. Aí eu falei, quando eu deixei a presidência do PT, eu fiz um discurso de improviso. E foi. Eu resgatei depois. Eu digo assim. Não pensei em nenhum momento em preservar a minha imagem ou a minha fotografia. E sempre, desde o início, eu disse aos companheiros da executiva, para a opinião pública, que existiam duas questões que são inegociáveis, que são princípios que estão acima de nossas carreiras e de nossas opções individuais. A defesa do PT enquanto projeto estratégico de esquerda, com seu caráter, com suas propostas, com sua experiência e o seu projeto de futuro. E o segundo ponto, a defesa do que representa para o Brasil o presidente Lula. Nossas carreiras e nossas vidas estão abaixo desses dois valores basilares, o PT e o companheiro Lula. E é com este espírito que eu quero olhar no olho de cada membro, de cada companheiro e companheira do Diretório Nacional. Quando eu deixei a presidência do PT, em julho, no dia 9 de julho de 2005. E aqui na frente eu faço o seguinte, ó. Que eu disse nesse improviso, foi muito natural. Achei e acho que o que está no centro da disputa política do país é a interdição política de uma alternativa de esquerda representada pelo PT, pelo Partido dos Trabalhadores, essa alternativa política que hoje atravessa uma das maiores crises de sua história. Isso eu falei exatamente, pessoal. Quando eu deixei a presidência do PT no dia 9 de julho de 2005, tá certo? Isso aí, vamos dizer assim, conclui essa opção que eu fiz pela presidência do PT, tá certo? Que a presidência do PT, eu era uma presidência muito política, muito para fora, não era para dentro. E vinculado com essa questão, eu tenho aqui também uma introdução que tem a ver com esse processo indiretamente, que é uma introdução de uma carta do padre Antônio Vieira, que diz o seguinte: três dedos com uma pena na mão é o ofício mais arriscado que tem o governo dos humanos. Quantos delitos se enfeitam com uma penada? Quantos merecimentos se apagam com uma risca? Quantas famas se escurecem com um borrão? Né? Isso aqui foi
Interessante é utilizar esse processo. E também eu acho que é importante colocar para vocês aqui que em 2000, em plena campanha eleitoral, eu já estava me preparando para a campanha eleitoral, porque foi a partir de 2000, eu fui eleito em 98, fui líder em 2000, né? E eu já estava me preparando para ser candidato a governador, porque criou-se uma situação tal que se eu não fosse, a militância ia achar que eu só ia no bem bom. Eu podia, inclusive, ter uma diminuição da minha votação por causa disso. E eu fiz uma opção de ser candidato a governador, muito conscientemente. E eu dei uma entrevista em 2000 para um livro que chama Histórias do Poder. Né? Essa entrevista eu vou deixar com vocês aqui, porque eu acho que eu quero incorporá-la, porque foi feita para o Florestan Júnior e para o Alberto Diniz. E eu disse nessa entrevista... Eles perguntam, é possível um partido chegar ao poder sem essas ligações tradicionais com a direita? Tá certo? Aí eu digo aqui, em primeiro lugar, para chegar ao poder, nós temos que deixar claro quais são nossas bandeiras. Segundo, mudar sem mudar de lado. Terceiro, fazer alianças que não comprometam o nosso projeto programático. Acho que isso é possível. Você navega contra a maré. Nós já sofremos muitas derrotas. Aliás, se nós fôssemos avaliar a história da esquerda no Brasil, a história dos movimentos populares, nós temos que ser otimista, mas é uma história de derrotas. A direita e a oligarquia não perdem. São os ganhadores que produziram este país. De uma certa maneira, o outro lado são os perdedores. Mas não perdemos a esperança, nem a autoestima, nem a utopia de construir essa possibilidade. Então, nós não podemos nos sacrificar numa disputa que depois se transforme numa amarração para impedir o projeto de transformação. Parecia premonição, né? Não era premonição. Nesse sentido, a gente tem que fazer aliança, mas com cuidado. Aí eu grifei, nós temos que negociar, mas com cuidado. Nós não podemos frustrar o povo brasileiro. O dia em que o PT ou a esquerda frustrar o povo brasileiro, nós vamos para o fundo do poço, porque hoje nós estamos vivendo, inclusive, uma crise de autoestima, de esperança do povo, o que é perigoso para a democracia. Isso de 2000, eu estava me preparando para a campanha de governador. Isso aqui também eu vou deixar com vocês nas minhas anotações. Então, eu estou colocando essas coisas assim para dizer o seguinte, veja bem, o partido tem uma história de virtuosa na sua elaboração política, uma história, inclusive, inovadora, uma história muito rica. Esses dilemas que estão sendo discutidos hoje, o via base, de baixo para cima, um pé no institucional e um pé fora do institucional, o debate sobre a pluralidade, o debate sobre o PT foi o primeiro partido que instituiu o sistema de cotas, o debate sobre a diversidade, enfim, nós puxamos esse debate. Então tem um agora, acontece o seguinte, quando chegamos na esfera estatal de governar, nós fomos, vamos dizer assim, amordaçados por uma aceitação de um consenso imposto pelas instituições do Estado. E nós não questionamos essa disputa das instituições do Estado. Nós não questionamos o sistema político, o sistema tributário, o sistema de mídia, o sistema da burocracia estatal, o sistema que dialogasse com a nossa base social. Porque vocês estão vendo pela história do PT que nós viemos de uma história de radicalidade. Essa radicalidade vinha de fora para dentro. A gente não fomos nós que organizamos o Estado. Não fomos nós que montamos o sistema de polícia, de segurança, de justiça, de Ministério Público, de burocracia das carreiras de Estado. Nós não montamos isso aí. Pelo contrário, quando isso foi montado, nós estávamos ou na guerrilha, ou na clandestinidade, ou preso. Tá certo? Ou Lula fazendo greve. Outros dirigentes fazendo reforma agrária. Nós estamos de fora. Quando a gente entra nesse aparato estatal, nós fomos engolidos por um processo de acomodação dentro do aparato estatal. E nós não tensionamos com aquilo que o PT dizia nas resoluções até 94, que era tensionar por dentro e por fora.
E nós criamos um conceito de governabilidade que era uma governabilidade rebaixada, no seguinte sentido: nós temos que nos acomodar à institucionalidade do Estado que nós não criamos. E nós nos acomodamos nessa institucionalidade. E aí eu acho que esse foi o problema. Esse problema é mais profundo que as alianças que nós realizamos. Porque nós passamos a fazer uma compreensão que o importante era fazer a disputa que ganhasse. Quando você é governo, você pode fazer disputa que não ganha. Porque você ganha a narrativa, você ganha uma contra-hegemonia, você ganha uma perspectiva de futuro. Eu acho que esse foi o grande problema, porque nós disputamos para ganhar. Quando você é governo, você pode disputar para não ganhar. Você pode disputar e perder, mas você ganha o quê? Aquilo que é fundamental, que é ganhar corações e mentes para uma visão estratégica de futuro. Quer dizer, a ideia de que a gente vinha de uma história de ruptura com a Revolução Armada, particularmente no meu caso, mas a gente foi para uma história de transformar o Brasil por dentro dessa ordem estatal. Isso se inviabilizou. Nós tínhamos que ter construído um processo de transformação permanente. Aí não é a revolução como um dia, como um futuro, como uma mega, como um palácio de inverno, como uma grande festa. Não é isso. É a revolução como um processo permanente, intermitente, dinâmico, que é um processo de construção de plataforma, de solidariedade, de valores, de humanismo, etc. Foi isso que nós perdemos, no meu modo de entender. E eu acho que é isso que nós temos que resgatar nesta avaliação. Então, eu acho que nós temos que fazer a avaliação, porque a ideia de mudar a ordem por dentro da ordem foi uma ideia que nós trabalhamos com ela. E aí você está se referindo à eleição de 2000. Mudar a ordem por dentro da ordem está aqui, nessa cartinha ao povo brasileiro. Aí é mudar a ordem por dentro da ordem. Quando a gente diz que respeitar os contratos e acordo, o que é a coisa mais interessante para o sistema neoliberal? É respeitar os contratos e a qualidade do dinheiro. E nós dissemos isso na Carta aos Brasileiros. Está certo? De uma certa maneira, eu acho que isso marcou profundamente. E os movimentos de tensionamento que nós fizemos foram muito tímidos. E esses movimentos de tensionamento, considerando que nós temos uma classe dominante que é tradicionalmente preconceituosa, reacionária, toglodita, canalha, autoritária, e ela mostrou isso ao longo das rebeliões, ao longo das greves, quando a gente começou a cutucar com agulha esse processo, ela veio com tudo para cima. E nós cutucamos com os programas sociais, com a política externa e com o crescimento econômico. Mas nós fizemos uma coisa que talvez tenha sido o maior temor para a classe dominante. Nós desabrochamos o Brasil. O que está acontecendo hoje com o Brasil tem muito a ver com o desabrochamento que nós produzimos. O Brasil mostrou sua cara. Eu acho que o Brasil teve, da democracia para cá, dois grandes momentos. Foi na Constituinte, mostrou sua cara. Mostrou sua cara. E no processo do governo Lula, principalmente. Mostrou a cara. Pá! Conferência de mulheres, LGBT, de saúde, de índios, de negros, quilombolas, moradores de rua. Quer dizer, o Brasil, se a gente considerar 79, 80, vamos supor, se você considerar 80, que é o nascimento do PT, até a crise de 2016, de 2018, 2019, 2020, nós temos 40 anos de virtude, 40 anos virtuosos da democracia. Tudo de bom aconteceu, com erros, com falhas. Tudo de bom aconteceu, floresceu. Tentativas, experiência, conselhos, participação, sistema de saúde, prefeituras, marcas que o Brasil ganhou no mundo. Aí veio uma ruptura pelo lado do conservadorismo e do autoritarismo. Esse aqui é o embate principal. E nesse embate eu resumia numa frase. Quer dizer, nós fomos derrotados pelos nossos acertos. Os nossos erros apenas contribuíram com a nossa derrota. Mas a causa da derrota foi os nossos acertos. Agora, a gente tinha que perceber que com aqueles acertos nós tínhamos que construir uma outra disputa política que ganhasse corações e mentes para esse projeto que nasceu de um campo de futebol, como diz muito bem o Hamilton Pereira. Foi o lugar ideal para nascer o PT, que era um campo de futebol. Está certo? Quer dizer, da coisa do povo, da massa, da paixão, da sensibilidade, da coisa rica.
E eu acho que essa história é muito rica para a gente não saber resgatá-la. Quem fez essa história ao longo desse processo tem o dever de resgatá-la, até por um dever pessoal. Eu, por exemplo, eu tenho um dever pessoal de resgatar a minha história, porque eu não joguei 40 anos no PT, que eu sou o número 7 do meu diretório na campanha de filiação para legalizar o PT depois de 80. Quer dizer, nós não brincamos de história nem de política. Nós jogamos emoções, corações, famílias, mentes, paixões, ódios, frustrações nesse processo. E quando a história é feita por homens e mulheres que fazem isso, ela tem um outro significado do ponto de vista do que representa como transformação. Então, não adianta, nós não podemos ter essa visão burocrática, fria, morna ou morta. Não tem nada disso. Então, eu acho que este processo que a gente está vivendo hoje, ele é muito rico nesse sentido, né? E por que que a gente tem que fazer essa avaliação? Porque essa avaliação faz parte do nosso compromisso com esse projeto. Avaliar a nossa experiência de governo faz parte desse compromisso com esse projeto. Porque quem fez é que tem que avaliar. Não são os outros que têm que avaliar. Não são os outros, somos nós que fizemos. Vivemos o fio da navalha, o risco, a acomodação, o tensionamento, as dúvidas, as insônias e os pesadelos. Quem fez isso, meu, tem que botar a mão na massa e avaliar. Porque você faz. A política é uma relação dialética entre a poesia e o sangue. Você tem sangue e poesia permanentemente. Tem hora que a política é poesia, tem hora que é sangue puro. Eu vivi os dois momentos da política. Tá certo? A poesia, quando eu brilhava, quando era bom interromper uma votação, quando era bom dar uma entrevista, isso é poesia. Eu sou aplaudido, eu vou para a convenção do PT, lá. Isso é poesia. Agora, também vem a dor. Quando eu saí da presidência, quando eu sou xingado, isso é a dor. Mas a política, a luta de classe é sangue e dor. Dor e poesia. Sangue, poesia, poesia e sangue. Né? Eu acho que é isso assim, quer dizer, de maneira até mais radical, quando você vive uma situação de guerra, né? Então a minha relação, eu te falar o seguinte, a minha relação com o PT é uma relação muito apaixonante, porque eu mudei com o PT mudou comigo. E nada do e eu deixei minha digital em cada momento do PT. Por isso que eu não posso fazer uma avaliação olhando para os outros, eu tenho que olhar para mim, porque eu botei minha digital ali. Tá certo? E eu acho que essa é a maneira importante da gente fazer uma avaliação que não seja piegas, que não seja culpabilidade, que não seja triste, ressentida, raivosa, o diabo a quatro. Então, só estou te dando uma pincelada aí mais geral. Genuíno, nesse sentido da Espera aí que eu avaliação, vou beber água mesmo, fica você me à vontade. puxa. Nesse sentido da avaliação, né, o ataque, digamos assim, da direita já vem no final do primeiro governo Lula, no início do segundo governo, né? Já houve uma tentativa ali não permitir, na verdade, né, que o Lula fosse para o segundo mandato. O que vai acontecer depois, de forma mais cruel ainda, com a própria Dilma, né, e com a prisão do Lula. Enfim, eu queria que você fizesse um pouco um balanço dessa situação atual no PT. Ou O seja, que o golpe da Dilma, a prisão do nos Lula. o que eu acho que a preliminar, o que nos apavorou é que nós nos preparamos para um consenso que haveria em torno de nós. Nós trabalhamos com a ideia de construir um consenso. Num país racista, que tem a história que o Brasil tem, que tem uma classe dominante que tem, isso era inviável. Primeiro, nós tivemos a ilusão que era possível produzir um consenso. Consenso no Brasil é improvável. Com a formação política e econômica do Brasil, é improvável. Nós temos que estar preparados para disputar. Eu não estou falando em aventura, em vingança, não é nada disso aí. Eu não sou da política da vingança, nem olho por olho, nem dente por dente. Eu estou falando da disputa. Então, projetamos em nós a ideia de que era possível em torno de nós fazer um consenso. Certo? E o Lula era a figura ideal para isso, porque ele era talhado pela capacidade de negociação, de agregar, de liderar, de conversar, pela experiência concreta dele.
E os quadros do PT, muitos quadros do PT, também viveram experiências fortes de negociação. Eu costumo dizer para as pessoas que a gente aprendeu a negociar na cadeia. A gente negocia na cadeia, é o tipo de cela que você vai cumprir pena, é o tipo de água que você vai beber, é o tipo de comida que você vai comer. Você negocia o mínimo, você não vai negociar a sair da cadeia. Então, eu acho que esse processo, nós criamos uma ilusão de consenso. Primeira coisa. A partir daí, nós achamos que a avaliação sobre a classe dominante foi uma avaliação equivocada. Mesmo fazendo aliança com os setores dela, e era possível, como nós fizemos com vários setores, tinha que fazer uma negociação tensionada, uma negociação empoderando, uma negociação afrontando. Você tinha que negociar. Em terceiro lugar, quer dizer, haveria riscos de rupturas. Se havia risco de ruptura, nós tínhamos que construir a nossa própria tropa, o nosso próprio exército. E a base social e militante do PT, ela foi cooptada para uma acomodação à institucionalidade do Estado brasileiro, que, eu repito, não foi criada por nós. Por que que as pessoas disseram que o movimento social ficou menosprezado, a militância, a base? É porque havia uma ideia de que, ocupando os espaços do Estado, a gente fazia essa mudança. Tinha uma ideia no fundo, no pano de fundo desse processo. Então, eu acho que esse foi um processo, um problema. E o outro é que nós tínhamos que ter estabelecido pontos assim inegociáveis. Não, isso aqui eu posso até cair, mas eu não vou abrir mão. Por exemplo, mexer no sistema de distribuição de riqueza com a reforma de renda, uma reforma tributária. Que os mais ricos paguem mais. Isso é negociável para nós. A democratização dos meios de comunicação é negociável. O sistema político eleitoral é negociável. Nós vamos mexer. Segurança pública, nós vamos mexer. Podemos perder. Então nós temos que ter uma agenda de peitar. Peitar não significa fazer aventura. Peitar é no sentido de buscar demarcar campos. A luta, porque veja bem, eu parto da ideia, e aí eu estou resgatando aquela, por isso que eu achei interessante essa entrevista aqui de 2000, que você navega contra a maré. Se você navega contra a maré, você tem que demarcar território. Você marca a posição. Disso aqui eu não passo. Né? Disso aqui eu passo. Eu negocio, mas eu não mudo a cadeira onde eu me sento. Eu não mudo o lado da mesa que eu me sento. Aí você pode negociar, mas não pode perder sua identidade e sua cara. Esse é um processo dialético na medida em que esse debate foi precarizado no, em nós. E veja bem, aí tem um outro problema que se colocou, que eu acho que não foi só na nossa experiência eleitoral aqui, que eu acho que tem a ver com as experiências da esquerda. Mesmo quando você faz um processo de ruptura revolucionária, e nós tivemos alguns como China, União Soviética, Vietnã, Cuba, você tem um momento de grandes, um momento efusivo de liberação de energias e força em que os humanos potencializam as suas vontades, os seus desejos. Isso é bonito. É um momento revolucionário, poético da revolução. Mas isso não pode ser só um momento, isso tem que ser um processo permanente. De uma certa maneira, a burocratização estabelece um status quo que a gente tem que manter aquilo em banho, em fogo brando. Tem que bater fogo brando, tem que bater fogo quente. Aí você vai navegando, você vai mediando o tamanho da labareda. Então eu acho que na nossa construção de governabilidade, a gente tem que ter materializado uma certa influência numa institucionalidade que não era só do Estado burocrático, legal. Até porque eu já me referi na Constituinte, foi correto o PT assinar, mas foi correto o PT declarar voto de que o sistema de justiça, o sistema de comunicação, o sistema de segurança pública e forças armadas, as cláusulas de propriedade e a não criminalização da tortura como crime prescritivo, isso era inegociável para nós. E nós demarcamos posição. Mas isso é o coração do Estado. E esse Estado que nós governamos estava com esse coração bichado, vamos dizer assim. Então nós temos que demarcar com isso aí, porque o projeto da esquerda é um projeto libertário, é um projeto humanista, é um projeto de quebrar os sufocos, as amarras, quebrar as peias e que as 100 flores desabrochem.
E quando você governa, você não pode se acomodar. E houve uma tendência, desde as primeiras prefeituras do PT, da gente se limitar a uma governabilidade rebaixada. Você tem que fazer uma governabilidade não rebaixada. Então você não pode aceitar a governabilidade definida pela austeridade dos gastos públicos. A vida está acima dos gastos públicos. Se as pessoas estão morrendo de fome, estão na rua, estão pedinte, estão desgraçada, meu, o Estado tem que atender, não interessa. Como um amigo meu, que eu faço uma homenagem a ele na história do PT, o Davi Capistrano, quando a gente procurou ele para salvar a vida de uma companheira, que eu prefiro nem citar o nome porque ela não merece, ele disse: entre a vida e a legalidade, eu prefiro a vida. Quer dizer, a vida está acima de qualquer tipo de legalidade. Eu acho, é esse sentido que eu acho que o PT tem que resgatar nessa reelaboração política de um projeto de esperança, um projeto de futuro. E nesse sentido, a riqueza da nossa experiência de governo foi grande, foi muito ampla e diversificada, mas ela merece um estudo detalhado, não para fazer ajuste de contas com retrovisor, mas para fazer um ajuste de conta com o para-brisa, que é o futuro, né? Nesse sentido, é justamente a pergunta que eu ia te fazer. Como que você avalia as perspectivas políticas do PT de agora em diante, diante do quadro, claro, que a gente, do partido vive hoje? Olha, em primeiro lugar, eu acho que a gente tem que partir do que o PT tem. O que que o PT tem? O PT tem uma base social definida, que está em torno de 16% em qualquer pesquisa. O PT tem uma militância determinada, que passou pelo que passou e não abriu mão das suas crenças, das suas confianças. O PT tem uma experiência de governo que nenhum partido tem, enquanto produção de cidadania, de inclusão, de modelo de política econômica e de política externa, e o PT tem uma liderança que ronda a cabeça da classe dominante brasileira, que é o Lula. Ronda no sentido do que ele representa, do que ele significa. E quando ele diz que não vai negociar a saída dele da cadeia, ele está radicalizando a ideia de que ele é maior do que a vida pessoal dele. O que ele significa, a simbologia, a perspectiva de futuro, o destino dele, porque o destino dele é o destino da luta, é o destino do povo, é o destino do PT. O destino do Lula não é o Lula, pessoa física, é o destino da pessoa jurídica. E é o destino da pessoa jurídica que faz a gente ficar de pé. O nosso destino como militante de esquerda é esse. É o destino coletivo, de projeto, de futuro. E eu acho que o PT tem que ter uma visão otimista. Para isso, no meu modo de entender, ele tem que resgatar, a partir do que ele tem, ele reelaborar, reformular, redefinir, nessa relação dialética entre o retrovisor e o para-brisa do carro, esse é o futuro. E fazer da militância política, da ação política, do fazer política, um processo de revolucionário permanente. Quando eu falo revolucionário, é uma cultura. Não é revolucionário como a ideia que a gente tinha antigamente, um dia, uma hora. Revolucionário é uma atitude, é uma postura, é um momento, é uma definição de confiar que os humanos podem construir esse tipo de autonomia. Então, eu acho que o PT tem que construir esse futuro. Fazer uma religação com a sua base social, aprofundar essa religação, no sentido de que é prioritário isso, refazer uma mobilização política em torno de objetivos concretos, que atendem aos interesses da população. Esses objetivos econômicos, como a defesa da democracia, a defesa do meio ambiente, a defesa da soberania nacional, a defesa dos direitos, a defesa do movimento sindical, do movimento popular, a defesa da educação, da ciência e tecnologia, a defesa da cultura. Quer dizer, essa visão, para você construir uma contra-hegemonia, você tem que ter uma visão globalizante. E essa visão globalizante, ela tem que ser construída dentro de uma estratégia de disputa política macro. Nós não podemos disputar migalhas, nós não podemos disputar franjas, nós não podemos disputar só os danos causados.
Nós temos que fazer disputa de futuro, do processo em curso. E eu acho que esse é o desafio que o PT tem que ter na sua. Daqui para frente, entendeu? E a gente nem cair no oba-oba, de achar que nós vamos resolver esse problema na próxima eleição, nem cair no pessimismo de achar que não tem saída. Porque é isso que o capitalismo hoje quer, é que as pessoas acreditem que qualquer alternativa é inviável, é impossível, etc, etc. Né? Vamos retomar, né? Retome. Acho que podíamos retomar a partir do seu retorno no parlamento, depois da saída da presidência do PT, quando você é eleito novamente deputado. Acho que a partir daí a gente podia retomar o fio Tá. cronológico, né? Eu acho que é um marco importante quando eu voltei ao parlamento na eleição de 2006, que eu faço na minha campanha eleitoral de 2006 essa carta aos petistas, em que eu faço uma defesa da minha militância política, dos meus compromissos com o PT, e ao mesmo tempo eu faço algumas indicações, eu apresento algumas indicações do que a gente estava, da época que a gente estava vivenciando. E foi a partir daí que eu acho importante, na experiência do PT, eu comecei a colocar em conjunto com outras pessoas, inclusive que não eram do PT, mas que pessoas, inclusive da máquina pública, poucas pessoas, o risco que a gente estava correndo de uma época em que começava a haver uma espécie de ditadura híbrida. Quer dizer, a partir da judicialização da política, da criminalização da política e da supremacia judicial, substituindo os instrumentos e as normas da democracia que se baseia na soberania popular, na instituição de direitos e nas regras permanentes, isso começava a ser substituído pelo protagonismo do Poder Judiciário. E esse protagonismo que eu enfrentei na primeira denúncia que me levou a sair da presidência do PT, tá certo? Que eu já me referi à carta que eu fiz no Diretório Nacional. Ao apresentar a denúncia, eu experimentei numa coisa concreta, que eu usei aquela expressão da poesia e do sangue, que você vive esses dois momentos. Eu vivi 25 anos de poesia no parlamento. E eu vivi alguns meses de sangue puro. De sangue puro, de começar amanhã lendo o jornal o que é que viria. De sangue puro de ver a denúncia, de sangue puro de correr o risco de ser xingado, de sangue puro do que as pessoas estão avaliando assim o assado. Isso é puro sangue, porque vai na alma. E eu fazia um relato muito concreto com a experiência que eu tinha vivido na época da ditadura, em que você tinha uma estética, uma imagem, e você substituía essa imagem da violência, da força física da época da ditadura, por um outro tipo de violência que você não vê, não tem sangue, mas ela vai na alma, no sentimento, vai na tua autoestima, vai na tua, no teu ser mais profundo, uma vai no corpo, a outra vai na mente. Quer dizer, tem hora que o corpo vai na mente e a mente vem no corpo. Eu vivi esse problema. E eu comecei a fazer um debate sobre os riscos que a gente estava correndo. E esse debate, ele não prosperou. Não prosperou, inclusive, porque nós. Por exemplo, eu enfrentei o debate sobre o projeto da ficha limpa, fui contra o projeto da ficha limpa, fiquei isolado na bancada e no parlamento. E minha eleição, a reeleição de 2010, não se viabilizou em grande parte porque eu falei publicamente que o projeto da ficha limpa era um projeto inconstitucional e autoritário, né? Depois veio o projeto sobre a organização criminosa, também da nossa experiência de governo, que tentava legalizar e legitimar o conceito de organização criminosa que foi usado contra nós na denúncia do Mensalão. Então, este processo de criminalização em que a política ela é deslegitimada, e o exemplo mais claro dessa deslegitimação foi o nosso julgamento em 2012 e as manifestações de 2013. Foram os dois grandes momentos de deslegitimação da política. E nós fomos transformados
em bode expiatório de uma estratégia de negação da política enquanto espaço da liberdade, enquanto espaço da cidadania, enquanto espaço do protagonismo político. E eu vivi isso na própria carne. Aliás, a minha característica é que tudo que eu falei, eu vivi na carne. Então, quando eu falo da guerrilha, eu vivi na carne. Quando eu falo do movimento de 68, eu vivi na carne. Quando eu falo da tortura, eu vivi na carne. Quando eu falo da criminalização, eu vivi na carne, que eu sentia no dia a dia. E este processo é um processo de liquidação da capacidade de autonomia da militância política. E, no meu modo de entender, isso produziu um primeiro estágio desse grande laboratório político, que foi a montagem de um sistema de justiça aliado com o sistema midiático e com a força do aparato repressivo do Estado como instrumentos fundamentais para interditar a alternativa representada pela esquerda. Isso não aconteceu só no Brasil. Aconteceu no Brasil, mas aconteceu em outros lugares. Essa interdição pressupõe, no meu modo de entender, um objetivo muito claro. A interdição ela inicia com um projeto moralista. Esse projeto moralista, ele precisa de um inimigo. Todo moralismo na história da humanidade precisa de um inimigo, precisa de um chefe para guiar as almas impuras e precisa de soldados para fazer o trabalho sujo. Foi isso que aconteceu até com o conceito de operações. Nós temos que fazer uma operação, operação Satyagraha, operação Anaconda, operação Lava Jato, e vai fazendo operações como se o trabalho de investigação fosse uma operação de guerra. Se traz para a política o conceito de guerra na justiça. Então, eu vivi esse processo, e eu acho que a experiência trazida do direito penal americano com a ideia do direito penal do inimigo, o direito penal da convicção, o direito penal que não precisa de prova, o direito penal que relaciona como coisas, vamos dizer assim, inevitáveis. Quer dizer, pelo cargo que eu exercia na presidência do PT, eu tinha que estar vinculado ao processo do Mensalão. É tanto que eu usei a seguinte expressão: eu estou sendo condenado pelo que eu sou, não pelo que eu fiz. Eu sou presidente do PT, então eu sou condenado, porque ele não tinha como fazer como trabalhar com o conceito de quadrilha sem colocar o presidente do PT. Como colocar o conceito de fato indeterminado? Como é que você é condenado por fato indeterminado? Se todas as testemunhas do processo não me conheciam. Como é que você pode ser condenado se os dois fatos concretos, que era a minha assinatura e dois empréstimos, o PT reconheceu, prestou conta e pagou? Não, mas você tinha como intenção fazer uma fraude para uma ponte futura. Quer dizer, esta montagem política, eu acho que o PT não compreendeu na época o que significava isso, que era um grande laboratório que estava se desenvolvendo no Brasil, que depois ele é organizado, sistematizado pela Operação Lava Jato. Nesse sentido, acabou influenciando muito nessa visão a maneira como o PT trabalhou, quando estava na oposição, no fortalecimento do judiciário. A gente perdia uma votação e estava na justiça, a gente perdia uma causa e estava na justiça. E a gente acabou fortalecendo o aparato civil da justiça e da investigação. Isso foi, mais ou menos, como eu digo, é inocular o veneno na serpente. E nós vivemos esse processo. E esse processo, ele vai na tua alma. O pau de arara vai no teu corpo. Depois a tortura da época da ditadura começa com o corpo e vai na alma. Porque você começa a sentir a dor, o corpo que é uma coisa e a mente que é outra. E você vive uma contradição entre a mente e o corpo. O corpo sofre e pede que você fale dos companheiros. E a mente diz que não. E você vive um duelo. Você dialoga com a vida. Permanentemente. É uma relação de dialogar com a vida. E a gente dialogava com a vida. Isso eu não faço, isso eu faço, isso eu não faço, eu faço. Pá, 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 pá. E você ficava dialogando. Na tortura midiática, você não dialoga, que vai direto na alma. Nesse sentido, ela é mais perversa, simbolicamente, que vai direto. Te acuse, você não tem o direito de defesa. Te acuse, você não tem como espaço.
E eu vivi dramaticamente duas experiências. Uma com uma matéria que foi manchete de um jornal aqui em São Paulo e que era por causa da minha arrecadação financeira na campanha eleitoral de 2002. Porque até então a prestação, a arrecadação você fazia com o CPF e com a sua conta bancária. Depois eles criaram o CNPJ. Quando eles criaram o CNPJ no curso da campanha, você transfere o que estava no CPF para o CNPJ. Aí vai a manchete, movimentou 500 mil sem explicação. A explicação é que era arrecadação de campanha. Quer dizer, a ideia de que você é um inimigo. Se você é um inimigo, você está sendo tratado com qualquer tipo de ilação. Porque você se convence que é isso, tá certo? E como eu tinha uma relação muito forte com a mídia, de atender diretamente, de me relacionar diretamente, de conhecer as pessoas, foi uma das coisas que mais me magoou. Magoou no sentido de, né, de mágoa, que mais atingiu, porque eu conhecia as pessoas. Tá certo? Conhecia. Então, é uma espécie de estranhamento do ser humano. O ser humano tem um estranhamento quando ele é torturado, porque você não imagina que o ser humano seja capaz de torturar o outro. O ser humano tem um estranhamento quando uma pessoa que é da tua companhia te chuta. E você tem um estranhamento humano quando uma pessoa que sabe que você não é aquilo, mas tem uma convicção que você é. E a gente viveu isso. Viveu isso na denúncia, viveu isso do espetáculo. Primeiro, eu vivi isso do espetáculo quando apareceram as denúncias do Mensalão. Para mim, o exemplo mais claro disso foi o Roda Viva que eu fiz, em que eu fui lá para ser condenado. Era o tribunal da época da Justiça Militar. O segundo momento foi quando fizeram a denúncia da Ação Penal 470. O terceiro momento foi quando eu fui condenado em pleno espetáculo na véspera da eleição de 2012. E aquilo ali tem a ver com golpe, porque fizeram o espetáculo da nossa condenação. E o Lula elege o Haddad em São Paulo, eles chegaram à conclusão, se não atingir ele, não adianta. Nós atingimos o segundo time, se não atingir o primeiro, não adianta. Tanto que no fundo foi chegar nele, porque em pleno julgamento do Mensalão, nós fomos, o Lula elegeu o Haddad aqui em São Paulo. E o quarto momento foi quando eles aceleraram a nossa prisão em 2013. Nesta sequência de momentos, eu quase fui, porque eu tive um aneurisma da aorta. E esse aneurisma foi produzido por um estresse máximo, em que você é colocado numa espécie de porta de ferro que você não tem a tranca e que você não vê o outro lado. E aí você tem um momento de estresse violento. As pessoas não entendem que esse processo ele é perverso. Ele é perverso porque as pessoas passam a tratar o outro como inimigo. A ideia do inimigo é fundamental para o autoritarismo. Isso vem da escravidão, isso vem da Inquisição, isso vem do nazismo, isso vem do autoritarismo. Você tem que ter um inimigo. Sem um inimigo, você não pode justificar e legitimar certas atitudes. E a gente viveu isso. Aí você faz um movimento de, no seu recôndito da mente, de resgatar as verdades. Aí você fica elaborando o que é que houve, como é que não houve, o que é que eu errei, o que é que não errei, o que é isso, o que é aquilo. Você fica numa elaboração dramática. E nessa elaboração dramática, eu tive um pesadelo, que era um pau de arara, só que em torno do pau de arara não era a farda verde oliva, era um manto preto, que era uma mistura do antigo com o novo. Então, essa violência híbrida, ela é tão sofisticada e mais perversa, porque aos olhos do senso comum, não aparece o corpo, né? A guerra híbrida não traz corpos como trazia os Estados Unidos na guerra do Vietnã. O drone resolve esse problema, né? Então, eu acho que foi esse processo extremamente violento que a gente não conseguiu, e aí foi quando se iniciou uma disputa de narrativa, uma disputa de hegemonia, nós não fomos para uma postura ofensiva de fazer esse debate. E de confiar que o aparato de justiça era uma deusa com os olhos vendados. Não existe deusa com os olhos vendados, nem neutralidade na vida humana. Aliás, esse conceito de neutralidade é uma coisa errada. O ser humano não é neutro. O ser humano, por natureza, tem lado.
Ele tem lado pessoal, político, social e de amizade, acabou. Não existe ser humano sem lado. O ser humano sem lado é um objeto, é uma coisa, é um muro, é uma porta, é um poste, é um ser inanimado. Você tem que ter lado. Todo mundo que tem sentimento, vontade, paixão, desejo, tem que ter lado. E de hora para outra, você tem uma justiça que não tem lado, e nós cultivamos essa cultura. Por isso que essa cultura veio carregada com a ideia de que você não pode discordar do que a justiça decide. Onde você pode discordar? Por que você não pode discordar? O ser humano não está tutelado por nenhuma norma suprema, nem dos deuses, nem do papa, nem dos bispos, nem de ninguém, porque ele é autônomo enquanto vontade política. E eu acho que esse é o sentido humanista, libertário, revolucionário do próprio conceito de revolução e de marxismo. É nesse sentido aí. Então, eu acho que a minha experiência ela foi dramática. Foi dramática porque quando você é colocado na situação limite, ou você vira uma potência ou você vira um trapo. Não tem meio termo. Normalmente você tem que transformar-se numa potência de sua verdade. Quando eu vejo o estado do Lula nas entrevistas, nas revelações, na atitude dele de dizer que não aceita negociar a saída dele da prisão, ele está exatamente pensando nessa ideia. Simbolicamente, politicamente, tem um valor. E esse valor não pode ser negociado com os opressores, com aqueles que acham que dominam o mundo. Tá certo? Porque esse sistema que domina o mundo, ele se baseia na ideia de que a humilhação mata. Por isso que eu gosto muito da frase do Victor Sérgio: a humilhação é a morte. A luta é apenas o risco de morrer. E a vida só tem sentido se ela for colocada a serviço de uma esperança e de uma transformação. Se você, para a esquerda e para o político, viver é se colocar numa causa, numa ideia, numa esperança, num caminhar, num processo, numa construção. Se você não se coloca nisso, e foi isso que a gente aprendeu. Eu digo, se eu olhar a minha vida no PT, no movimento estudantil, na guerrilha, no PT, no parlamento, e agora na segunda prisão, depois da prisão da ditadura, nesses 50 anos de minha vida política, eu diria o seguinte: eu aprendi que a vida só tem sentido se ela se colocar a serviço de uma causa, a serviço de uma vida, a serviço de um projeto coletivo. E esse projeto coletivo, ele se realiza no mínimo e no máximo, ele se realiza no micro e no macro, e foi essa grande lição que a gente viveu com a experiência da condenação no Mensalão e da prisão. E aí é que você vê como você constrói, nas piores situações, uma maneira de não se subjugar, não baixar a cabeça, etc. Tal. Esse é um processo, é só vivendo que a gente dá a dimensão do que ele representa, entendeu? E isso, agora, se você vai para uma postura de se arrepender, se você vai para uma postura de ressentido, se você vai para uma postura de culpar alguém, você se arrebenta. Não adiantava na guerrilha eu culpar quem me levou para lá. Pelo contrário, eu fui consciente. Não adiantava eu culpar quem me levou para a presidência do PT, que eu não queria. Não adiantava, foi escolhas. Quem faz escolhas tem o ônus e o bônus dessas escolhas, né? Quer dizer, essas escolhas têm consequência. Então, eu acho que foi essa relação dramática que a gente viveu nesse processo, nessa segunda condenação, né? Uma vez um amigo meu me chamou a atenção, e isso me marcou muito, porque ele disse para mim, e um amigo meu que não é do PT, viu? Ele disse para mim: como é que você se sente, você que lutou pela democracia, por isso, por isso, por isso, por isso, por isso, como é que você se sente sendo julgado por quem não colocou nada em risco pela democracia? Eu digo, eu não posso condená-los, nem posso julgá-los, nem posso olho por olho, dente por dente, nem posso me vingar. Eu fiz isso consciente e arco com o ônus e o bônus. É assim o processo de construção que a gente viveu. E eu acho que esse processo ele é rico porque ele vai produzindo uma tomada de posição que a gente teve que construir na experiência da ação penal 470 do chamado Mensalão, porque a gente viu como aquela estética, como aquela montagem, como aquela figura
que aparecia na televisão como aquilo fazia parte de uma grande armação política que precisava ter a vítima, e precisava ter o chefe, e precisava ter os apoiadores. Isso continuou. E eu acho que esse é o grande dilema da democracia nos tempos atuais, que não é só no Brasil. Ou a gente resgata a democracia no sentido libertário, dos direitos, da soberania popular, da construção de vidas felizes, materialmente felizes, culturalmente felizes, espiritualmente felizes, ou então nós vamos viver subjugado. E a subjugação é o medo, é o ressentimento, é a tristeza, é todo esse processo que leva a uma sociedade triste, uma sociedade cabisbaixa, uma sociedade que o outro é inimigo, uma sociedade que está vendo inimigo em tudo, uma sociedade que as pessoas não podem se abraçar. Por isso que eu nunca esqueço que a cena mais alegre para mim, quando eu fui solto em 77, que eu fui dar aula no Cursinho Equipe, foi quando eu fui no estádio de futebol ver o Corinthians derrotar a Ponte Preta, e era uma espécie de alvará de soltura, porque quando eu vi aquela multidão preta e branca se abraçando, sem perguntar o nome, sem perguntar de onde você era, você se abraça sem saber quem você é. Essa é a sociedade que a gente quer. As pessoas têm que se abraçar sem saber quem é. Tá certo? Hoje não, você se abraça e fica com medo. Você vai no estádio de futebol, quando eu fui no Corinthians, que me tirou o medo que eu tinha de andar na rua sozinho, quando eu saí da cadeia em 77, foi abraçar. Quer dizer, ser abraçado e abraçar as pessoas sem perguntar quem era. Porque num campo de futebol você não vai perguntar quem é. Eu sou o torcedor do Corinthians e pronto. Ou de qualquer outro time. Eu acho que é esse sentido, quando a gente analisa esses fatos, que são duros, você tem duas atitudes. Ou você vê com o lado do olho por olho, dente por dente, que é o revanchismo, ou você vê com o olho da grandeza política. E, na verdade, os pequenos é que são os opressores, os manda-chuva, os dominadores. Os grandes é o que se levanta. Então, eu acho que a atitude de maior grandeza hoje no Brasil é o Lula. Independente de quem apoia ou não apoia, mas é o fato dele não mitigar a soltura dele. Porque normalmente quem está preso quer sair da cadeia. Mas no seguinte, você está doente no hospital, você quer sair do hospital. Você está preso na cadeia, quer sair da cadeia. E ele diz, eu não vou sair negociando a minha dignidade. É uma grandeza política que não é pelo resultado, não é pelo valor, é pelo significado da essência da vida humana materializada nesse fato. E a gente aprendeu isso no concreto. No concreto, quando a gente foi denunciado, julgado, preso e fui para a papuda. E o que mais uma coisa me machucou muito, é que eu estava correndo risco de vida por causa da cirurgia que eu fiz, e quando eu ia me tratar no hospital, para poder fazer a exame de coagulação, etc. tal, a mídia dizia que eu estava arranjando desculpa para ir para o Alberto, quando eu estava correndo risco, que eu não podia misturar vitamina K com anticoagulante. Aí você diz, puta merda, o ser humano não é capaz de fazer isso. É o mesmo problema que você tem, a mesma reação que você tem quando você é torturado, você diz, como é que o ser humano é capaz de botar fio elétrico no teu dente e dar um choque? Aí você pergunta, como é que o ser humano é capaz de fazer um programa na televisão dizendo que o cara que está correndo risco de vida, ele está usando uma artimanha para ir para o aberto? Aí, quer dizer, a bestialidade se manifesta com toda a sua radicalidade. E como a gente confia no sentido da humanidade, existem pessoas que são portadoras dessa humanidade, e eu conheci, dentro e fora do PT, né? Eu conheci pessoas assim, desde o cara que me dá água quando eu estava sendo torturado lá no Araguaia com malária e crise de malária com choque elétrico, o cara me dá um copo, uma garrafa de água mineral, aquilo ali foi o maior gesto de solidariedade, até o cara que, em pleno mensalão, uma repórter vai lá em casa e diz, olha, eu não vou te entrevistar porque não dá, mas desliga o telefone, porque eu vou dizer que não te encontrei, mas se telefonar e você atender, eu perco o emprego. Então desliga, fica 2 dias sem atender o telefone. Então você vê grandes atitudes que dá o sentido da humanidade. A gente tem que se apoiar nessas grandes atitudes e não nas pequenas. Que eu acho que é o sentido
de uma esquerda libertária, humanista, transformadora e socialista, né? Com essa visão que a gente tem que tirar desses episódios duros, dramáticos que a gente viveu. E um partido, no caso, que viveu isso, ele tem que saber tirar lições disso aí, lições para o futuro. Não é lições para a culpa, não é lições para julgar, não é lições para olhar para trás, é lições para o futuro, do que a gente tem que levar em conta para continuar apostando num caminho de libertação da humanidade e do ser humano, que eu acho que é isso que vale a pena. Genuíno, já falando então do Mensalão, eu acho que é interessante relacionar também com o restante, né, o que veio depois, né, o golpe da Dilma e a prisão do Lula. É, eu acho que o processo político, no meu modo de entender, o processo político teve um marco. Eu acho que foi a crise de 2008, a crise financeira do sistema capitalista de 2008, com a reestruturação que acontece no mundo inteiro, e o Brasil, como a sexta ou a sétima economia no mundo, tinha que se enquadrar na nova reestruturação do capitalismo mundial, a partir da crise de 2008. E aquilo que o Lula falava que era uma marolinha, era, na verdade, ele estava correto em dizer que era uma marolinha, mas para dizer que era uma marolinha tinha que ter mobilização política, enfrentamento político, e não teve. Aí, a partir daí, o Lula elege o Haddad prefeito de São Paulo, derrotando na capital quatrocentona o Serra. E aí os caras chegaram à seguinte conclusão: o sistema, com esse aí, as regras da democracia liberal, ele derrota a gente. Então vamos romper com as regras da democracia liberal. Aí vem 2013, que foi um ensaio de como julgar a ação penal, prender a gente, que é 2012, 2013, ação penal prender a gente, com a interdição do governo Dilma, e ela cai nas pesquisas, bruscamente. Aí veio a eleição, que foi uma guerra em 2014. Com a eleição em 2014, ao se ganhar com uma pequena margem de votos, com um discurso de enfrentamento, nós tínhamos que ter iniciado um governo de enfrentamento. E não iniciamos um governo de enfrentamento. Nós fizemos um gesto de generosidade e eles nos apunhalaram com baionetas. Isso é luta de classe ao vivo, sanguinária, sem ritual, sem limite. E foi isso que aconteceu. Então, o processo, eu acho que esse processo de ruptura, essa contra-revolução, essa reestruturação política veio com o golpe contra a Dilma, a condenação e a prisão do Lula e a eleição com manipulada. Esses três fatos produziram um novo tipo de... está produzindo um novo tipo de regime, um novo tipo de sistema político, que é o sistema judicial com o sistema midiático, que é o sistema de investigação, está produzindo um novo pensamento sobre o que é o Código Penal, está produzindo uma nova relação de como se apropriar dos recursos públicos, como se apropriar das empresas estatais e como se apropriar de duas coisas que têm a ver com o processo que a gente viveu em 88. Como se apropriar dos fundos públicos da Constituição de 88, saúde, educação, assistência social, por isso que vem a PEC do fim do mundo, e como se apropriar da renda do trabalho, que eles vão além da mais-valia, que o Marx escreveu tanto sobre isso, é a espoliação, não é mais-valia, não é mais a mais-valia, é a espoliação do trabalho intermitente, precarizado, uberizado, etc. Para isso, o sistema econômico usa a democracia como se fosse uma manequim. Ela serve para expor a roupa que vai vender, mas o conteúdo dela não serve para nada. Então, a Constituição tem uma roupagem, e essa roupagem tem um corpo que não tem vida. E esse é o problema que a gente está vivendo agora, tá certo? Por isso que essa ordem que está se reestruturando no Brasil e no mundo, a esquerda tem que protagonizar uma outra ordem, uma outra maneira de ver o Estado, de ver as políticas públicas, de ver a inserção no mundo, de ver a economia. É outra maneira. E também, e principalmente isso, uma outra maneira de introduzir na agenda da esquerda temas que foram renegados, abandonados pela nossa história da esquerda. Temas como da ecologia, temas como
a pauta libertária, pauta libertária das mulheres, da comunidade LGBT, dos quilombolas, dos negros, da juventude, a pauta dos indígenas. Você tem uma pauta libertária que não é pauta identitária. Nós estamos recebendo a Angela Davis aqui em São Paulo, ela vai ter que fazer uma palestra no Ibirapuera, porque não cabe em lugar nenhum para assistir a palestra dela. Isso é um dado positivo, porque nós temos que nos apoiar nessas ideias progressistas, democráticas, libertárias, que estão aparecendo, de direitos, que estão mobilizando as pessoas. E aí nós temos que construir um otimismo militante. Eu qualifico que o otimismo militante é aquele que você bota os pés no chão para analisar, mas a tua cabeça olha o futuro. Esse otimismo militante, no meu modo de entender, ele se fundamenta, se a gente analisar da eleição para cá, tudo o que eles fizeram teve resposta. Aí tem uma diferença em relação à experiência que eu estava iniciando na política em 66, 67, que demorou um certo tempo para a gente engatar para dar em 68. O processo histórico não é produto apenas da vontade das pessoas, ele é produto da vontade dos partidos, mas ele é produto da experiência concreta que as pessoas vivem. E eu acho que o PT tem que levar muito isso em conta, para não ir para o aventureirismo, nem para ir para a acomodação. Tá certo? Então, esse é um processo que ele tem a ver com essa experiência que nós estamos vivendo. Então, nós temos um regime, um governo autoritário, com traços ditatoriais, estimulador de um neofascismo, e nós temos que construir uma contra-hegemonia que negue esse sistema. Nós não temos espaço por dentro dele, nós não temos espaço para conversar com eles, nós não temos espaço, até porque eles não querem, nem que a gente peça, pelo amor de Deus, não querem. Então, nós temos que construir um contra-poder, uma contra-ofensiva, um afrontamento a esta ordem que está aí. Eu acho que esse é o caminho para a gente andar em sentido positivo diante da derrota estratégica, porque nós tivemos uma derrota estratégica, mas eles não tiveram ainda uma vitória estratégica, porque eles não consolidaram tudo que eles querem. Então tem um caminhar. É nesse meio termo que a gente tem que saber como avançar do ponto de vista de uma política, vamos dizer assim, em outros moldes. Eu fui para o Congresso da CUT, terceiro CONCUT de Praia Grande. Era uma espécie de volta à Praia Grande, de onde nasceu a CUT. A época dos grandes hotéis, dos grandes eventos, das pulseirinhas, dos PIN, acabou, meu. Nós temos que ir para a época do plebeu, da plateia, da plebeia, da coisa de baixo, dessa coisa mais desaforada, mais ousada. Eu acho que tem que ir por aí, porque é o nosso terreno. A gente esqueceu de onde tinha vindo. De onde eu vim? Eu vim da minha história aí, de onde eu vim? Do campo, da cidade, da militância, de guerrilha, de sobrevivência. Eu jamais seria aceito no banquete da elite dominante desse país, porque eu não sou de lé, eu não sou dela. Eu sou de outro tipo de gente. E eu acho que o PT tem que saber qual é o lado dele. Não adianta ter ilusão, né? Porque mesmo quando você passa para o outro lado, você é castigado, né? Pelos dois lados. Então, eu acho que esse processo, eu sou otimista com esse processo de reformulação, de renovação, do PT se reencontrar com o conceito de utopia, com o conceito de sublimação, com o conceito da política como uma coisa libertária, como uma coisa... Como a Hannah Arendt fala, o espaço da liberdade é da política, que é o espaço do sujeito. Os humanos têm que ser sujeitos fazendo política. Quando a direita nega a política como coisa feia, é porque ela quer fazer política através das agências, da mídia e do sistema de justiça. Aí faz política, porque tem a pauta, tem a força e tem a enganação. Ainda tem as propagandas que vai mediando o conceito de cidadão, que é um mero consumidor. No capitalismo, o cidadão chega no máximo a ser consumidor. Alguns nem chegam a ser consumidor, mas no máximo a ser consumidor. Nós queremos uma sociedade que as pessoas sejam completas, cidadãos e cidadãs. Esse é o nosso processo, esse é o nosso time. Então, eu acho que essas lições o PT tem que saber tirar, resgatando, porque a história do PT dá margem para isso. A história do PT é uma história generosa, inovadora, teimosa, descobridora de coisas. É uma história que vale a pena. Agora, nós temos que
Nós não estamos começando isso agora, nós temos 40 anos, não foi de brincadeira. Tá certo? Nós não brincamos durante 40 anos, né? Então, eu acho que esse processo ele é muito rico para essas novas gerações se reencontrarem com essa militância transformadora e libertária. Acho isso. Agora eu acho que eu parei. Senão, não tenho mais o que botar para fora.